Bom dia. Bom dia. Eu pediria que as pessoas tomassem seus assentos. Vamos dar início, então. Esse é o sexto seminário de um ciclo de 13 que nós organizamos sobre a neoindustrialização. Nós, quando eu falo, é a FINEP que coordena, designado pela Comissão Nacional de Organização da 5ª Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Nós estamos cumprindo esse papel, mas nós temos apoio. Desde o começo da organização do CNDI, a pessoa da Verena, que nos falará um pouco daqui a alguns minutos, da ANPEI, na pessoa da sua presidente Marcela Flores, da BIPT, o Paulo Foina, da CNI, Jefferson Gomes, e creio que são esses. Eu faltei. E o do BNDES, através do diretor de inovação. Que vai estar aqui conosco, daqui a algum, na parte da tarde, que é o José Luiz Gordon. Então, eu pediria, estou cumprimentando, quando eu cumprimento vocês aqui, eu cumprimentando os nossos companheiros que estão virtualmente conosco, né? Esses seminários, eles não são um seminário do YouTube, que a gente fala e quem está na plateia não consegue falar. Esse é um seminário híbrido. Quem está na plateia também pode falar. É só pedir no chat, nós abriremos, ele falará de uma forma ao vivo, enfim, comunicação escrita. Então, é um seminário interativo. Queria compor a nossa mesa. Eu acho que cadê o diretor ou a diretora da FINEP, Janaína? Estava aí? Um dos dois? Vou chamar a Janaína, tá, Elias? Que você vai estar na mesa depois, tá? Vou chamar a diretora Janaína para compor a nossa mesa, a diretora de administração da FINEP. Por favor, Vanilda. Ela vai botar um prisma aqui para você. Pode ficar perto aqui. Entra aqui. A FINEP ontem teve um dia muito importante na sua trajetória recente, ainda vai continuar esse dia, mas ontem recebeu a visita da ministra Luciana Santos, foi recepcionada pelo presidente Celso Pancera e pelos demais companheiros da diretoria e os demais companheiros da FINEP, uma grande visita que nós fizemos e ao final foi lançado novamente, reafirmado o lançamento de 2 bilhões e 180 milhões de reais de subvenções econômicas para o sistema de ciência e tecnologia em várias temáticas. Então, é um dia, nós estamos fazendo esse seminário muito, muito expressivo, porque nós ali realizamos um pouco da neoindustrialização. Nós estamos financiando tecnologias, inclusive para o setor de defesa, que é a temática de hoje de manhã. Então, eu queria cumprimentar a todos e chamar os que estão remotos para dirigir suas palavras, suas saudações. A primeira pessoa que eu chamaria, o Pancera não pode, ele está entrando numa reunião lá em Brasília, no MGI, mas ele entrará em qualquer momento. Eu queria convidar a Verena Barros, que é secretária executiva do Conselho Nacional de Desenvolvimento da Indústria, é o conselho que conseguiu elaborar uma política de neoindustrialização baseada em critérios totalmente modernos, multidisciplinares, ecológicos, tecnológicos, uma bela política de industrialização do país. Eu queria convidar então a Verena Barros para dirigir sua saudação a todos e a seguir eu chamaria o Anderson Gomes, que é o subsecretário, é o subcoordenador geral da Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Logo a seguir, tá, Anderson? Obrigado pela sua presença. Ei. Verena, a palavra está com você. Obrigada, Peregrino. É um prazer mais uma vez estar aqui nesse seminário. Certamente, FINEP está fazendo história com essas discussões, uma temática tão relevante como a temática da neoindustrialização e a importância que a ciência, a tecnologia e a inovação
tem para essa nova política de desenvolvimento industrial. Eu queria saudar, antes de contar para vocês algumas coisas, eu queria saudar a Janaína, diretora da FINEP, escutei que o diretor Elias Ramos está aí também, queria saudar meu amigo e colega Anderson Gomes, o Jefferson também, acho que todo mundo, eu acho que é um dia muito importante, primeiro porque eu acho que é um debate que se estabelece logo depois da gente ter editado essa política. A política apresentada na segunda-feira é uma política muito moderna, é uma política orientada por missão e é uma política que poderia tranquilamente ter sido construída num gabinete, mas que houve uma opção do presidente da República e do vice-presidente e dos ministros de discutir e de compor essa política dentro de um conselho. Portanto, um processo participativo, um processo que ganhou legitimidade pela discussão, pela coordenação das suas ações com todo o setor produtivo, com a academia, com todos os atores da nossa sociedade, trabalhadores também. Nós inauguramos, eu acho que o grande mérito dessa política é ser orientada por missão. Isso significa que nós estamos pensando a indústria não por ela mesma, mas a indústria como um dos instrumentos necessários no processo de construção do nosso desenvolvimento de país. Por isso que é muito importante essa conversa que nós temos com a FINEP, por isso que é importante trazer essas discussões no marco da Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia, que o CGE historicamente ajudou a organizar. A CGE é minha casa de origem, de onde eu tenho muito orgulho, tenho muito prazer de estar aqui compartilhando esse momento com o Anderson e com o presidente Fernando Rizzo. Não só a temática de hoje é importante, queria saudar o Carmona, o William, a Perpétua, o Fábio Borges, que são craques nessa temática e que contribuíram de forma ativa na construção do documento do nosso plano de ação da política de desenvolvimento industrial. A temática da tarde ela é igualmente importante. A gente vai falar de financiamento da inovação e de capacitação de recursos humanos. Eu queria lembrar, nós estamos junto com a FINEP, organizando e com a NCTI, um grupo de trabalho de formação e fixação de profissionais de nível superior na indústria como parte das ações da política de desenvolvimento industrial. De igual maneira, ontem, eu acho que o Peregrino falou da importância do evento de ontem, da reafirmação, do detalhamento das chamadas 11 chamadas públicas assinadas pela ministra Luciana Santos e pelo presidente Celso Pancera no dia da reunião. Mas, além disso, acho que nós tivemos outra importante novidade. O secretário executivo Luiz Fernandes, do MCTI, nos deu a boa notícia de que a gente conseguiu, no mesmo dia da reunião, uma ampliação de mais 6 bilhões em crédito para a política, fruto das negociações de recomposição do FNDCT. Então, eu queria parabenizar sobre o tema do que a gente vai discutir agora, pela manhã, da Base Industrial de Defesa. Eu queria só lembrar que a gente tem importantes ações do ponto de vista do financiamento. Ontem mesmo foram esclarecidas as principais linhas de crédito e de subvenção à inovação. Nós, igualmente, temos ações de formação e fixação de profissionais por meio do programa Cérebros, na Base Industrial de Defesa. As discussões sobre as compras governo-governo, que é um tema fundamental e é um tema de muitos anos de debate dentro do próprio Estado brasileiro, está colocado como uma das ações para serem avançadas, além do laboratório de segurança 4, né, do NB4, e do reator multipropósito como temas essenciais para as ações de defesa e soberania nacionais colocadas no âmbito da política. Então, parabéns mais uma vez à FINEP, parabéns ao Peregrino, boa sorte, bom diálogo para a gente durante o dia de hoje. Obrigado, Verena, pelo seu apoio sempre à organização desses eventos.
Eu queria só citar a presença do Brigadeiro Antônio Ferreira, que está aqui conosco, do Ministério da Defesa, Ana Virgínia, subsecretária de Ciência e Tecnologia de Maricá, que trouxe os alunos através do projeto Passaporte Universitário. É muito importante trazer essa juventude para esse ambiente. Parabéns, Maricá. Também cumprimentar e registrar a presença de José Vainon Vital, diretor e coordenador do Comitê Aeroespacial, a Ieda, diretora do INT, obrigado pela sua presença novamente. Eu sou Alexandre Siciliano, contra-almirante, diretor da Marinha do Brasil. Se eu esqueci alguma coisa, eu acho que não. O almirante Alfredo Murados, vice-almirante da Marinha do Brasil também, sejam sempre bem-vindos. E aos nossos colegas aqui da FINEP, que estão aqui presentes nesse auditório. Eu queria, então, convidar o Anderson, que está aqui na tela, junto com o nosso querido amigo e presidente do CGE, o Fernando Rizzo, para dirigir suas saudações ao evento. Com a palavra, doutor Anderson. Muito obrigado, Peregrino. Bom dia a todos e todas. Peregrino, a Janaína, Verena, que já nos cumprimentamos. Almirante Muradas, satisfação saber que você está aí com todos os outros e dar um bom dia a todos que estão aí presencialmente, em 3D para o Peregrino, né? 2D para a gente e todo mundo que está aqui, eu aqui no 2D. Mais um seminário, um tema muito importante, em particular a defesa, com essa visão não só da indústria, nós tivemos no Ministério da Defesa com a ministra Luciana, que estava visitando todos os ministérios, o ministro Zé Múcio ficou muito feliz com o envolvimento da defesa na conferência. Já está várias reuniões feitas pelo próprio Ministério da Defesa, de forma que o almirante Muradas foi muito importante em todo esse contato. E esse é um tema que, além da indústria, vai também ter o envolvimento da defesa com ciência, uma necessidade, essa aproximação, ciência e também academia, de forma que mais um tema importante que a FINEP coloca em evidência, e à tarde, recursos humanos, extremamente também importante. Então, complementando, né, a Verena já mencionou vários aspectos de pontos, de tópicos que estão sendo trabalhados. E hoje eu tive uma reunião com uma pessoa, uma das diretoras da Fundação, Getúlio Vargas, que me chamou a atenção de uma coisa. Ele disse, vocês estão fazendo uma coisa orquestrada, foi a palavra que a pessoa que estava com a gente usou. Orquestrada no sentido de estão fazendo conferências olhando para frente, mas ao mesmo tempo estão sendo lançados programas que falam com o que está se discutindo para o futuro. Então, é exatamente o que está acontecendo, o que aconteceu ontem aí com o lançamento dos 11 programas, o lançamento da própria política industrial, e o que a gente está discutindo, olhando, que é o que a conferência vai trazer de grande novidade, dar uma avaliada no que está sendo feito, pegar o que está bom, ampliar e olhar para os próximos 10 anos com ações anuais ou bianuais ou o que for, e colocando dinheiro para isso. Então, ao saber que missão nós temos, o papel da conferência é gerar um documento que não fique só naquele documento bonito que vai ficar na prateleira, mas que tenha um rumo muito acertado para o país e do jeito que está sendo montado, eu acho que, como diz, vai dar certo. Então, eu quero agradecer aqui a todos e todas que estão participando ativamente. Quero dizer que tenho usado, viu, Peregrino, o exemplo, que no começo, você lembra que eu disse a você, eu sempre tenho que dizer isso, eu disse, pô, Peregrino, tu vai fazer esse atleta, seminário? Aí ele disse, vai dar certo, e está dando certo mesmo, eu estou usando como exemplo para quem quer fazer. Pessoas estão percebendo e essa vontade da sociedade, das pessoas, dos atores, não só os atores de C&T, mas de outras instituições que têm a ver com C&T e que não tinham voz, elas estão percebendo a possibilidade de ter voz, de dar suas sugestões, e essa dinâmica está sendo muito importante. O CGE, eu vou passar a palavra para o Rizzo, é quem está instrumentalizando, quem está apoiando toda a logística da conferência, está caminhando muito bem. Eu agradeço e vou passar aqui a palavra para o Rizzo Peregrino e a gente continua junto aí no nosso dia a dia. Um grande abraço a todos e todas. Obrigado, Anderson. Passo para o Fernando Rizzo. Bom dia, Peregrino. Bom dia, Janaína.
Bom dia a todos presentes, tanto como disse o Anderson, em 2D e 3D. Mas primeiro, saudar de novo da oportunidade, né, que o Peregrino, com essa série de seminários, está trazendo para a conferência, muito importante, né? Os temas foram trazidos, esse da neoindustrialização. Eu, por acaso, como vocês sabem, participei da quarta, e eu quero dizer que, nesse caso, nós estamos realmente com uma, vamos dizer assim, uma resposta fantástica. Essa ideia de fazer também conferências, reuniões livres, isso aí realmente está crescendo com uma proporção realmente não esperada. Saudar também a nossa representante do CGE, né, que é a Verena, né, que está hoje em dia lá no MDIC, também agradecer aí a participação dela, ao Almirante Murada, né, que eu conheço bastante também por conta até da situação dele na Marinha, né, aos outros demais presentes, tem várias pessoas aí na sala que são colegas, né, distintos daqui do CGE e meu particularmente. Eu queria só fechar comentando isso, quer dizer, primeiro, a gente ficou muito satisfeito ao visitar o departamento lá de defesa, a satisfação com que eles disseram que pela primeira vez eles estão participando de uma conferência dessa. Né? Então, da mesma forma, o pessoal da FGV, que também já se dispôs a participar, disse que não tinha participado nenhuma. Então, como eu te falei, nós estamos, em geral, nessa conferência, realmente inovando em muitas coisas. Né? Então, só para fechar, o Peregrino, deixar claro que essa de hoje, né, em relação à defesa, é muito oportuna. E eu quero ter certeza que também na parte da tarde, recurso humano, vão acrescentar bastante aí para o nosso trabalho. Eu cada vez fico com mais pena do pessoal que vai ter que coligir e fazer os documentos finais, né? Porque nós vamos ter uma série de documentos antes da conferência de grande qualidade. Mas então é só para desejar sucesso aí a todos. Obrigado. Obrigado. Fernando Rizzo, presidente do CGE, também apoiador do nosso evento. Queria convidar a Marcela Flores, presidente da Ampeis. Não conseguiu entrar. Tem alguém mais? Não. Então, quando o Pancera chegar na sede lá do evento dele, ele poderá falar, fazer sua saudação aqui a todos. Eu queria, então, compor a mesa. Fica aqui, você depois vai falar. Queria compor a mesa que vai abordar o tema da base industrial da defesa e segurança, um tema, como já dito, relevante para qualquer país, para o nosso também, sobretudo. Eu queria chamar pelo gênero feminino, a Perpétua. Perpétua, você é a primeira, por favor. Perpétua, ela já foi vereadora, deputada federal pelo Acre, presidiu a Comissão de Relações Exteriores e Defesa da Câmara dos Deputados, da Comissão de Desastres Ambientais, de um GT e Comissão Especial 5G, atuou no Parlamento em importantes comissões e grupos de trabalho, é atual presidente do Conselho da Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial, uma agência muito importante para o que a gente está fazendo aqui. Obrigado, Perpétua. Vou chamar, então, o próximo para ficar junto conosco, William Rospendowski, eu vou acertar um dia. William, ele é engenheiro mecânico, ele é formado pela Unicamp, ele é mestre em Política de Ciência e Tecnologia pelo Science Policy Research Unit da Universidade de Sussex, no Reino Unido, é superintendente da Inovação 4 da FINEP, é responsável pela representação da FINEP em São Paulo, e também por acompanhar os projetos dos setores aeroespacial, defesa, segurança, texto, calçados, papel e celulose, educação, entre outras áreas. É um técnico. Falta alguma coisa. Enfim, ele supervisiona tudo. William, seja bem-vindo aqui. Eu queria convidar, então, o nosso Ronaldo Carmona, o nosso especialista em defesa, por favor. Ronaldo, ele é doutor em Geografia pela USP, possui especialização em Inovação pelo UFRJ, é professor de Geopolítica da ESG, foi chefe da Assessoria Especial de Planejamento do Ministério da Defesa, conselheiro da Associação Brasileira da Indústria de Defesa, é membro do Departamento da Indústria de Defesa da Federação da Indústria de São Paulo, é sênior fellow do Centro Brasileiro de Relações Internacionais, SEBRE, coordena o Núcleo de Defesa e Segurança Internacional, foi assessor da presidência da FINEP, entre 2015 e 2016, e atualmente exerce o cargo de assessor da Diretoria de Inovação da FINEP, dirigido pelo Elias. Então,
Obrigado, viu, Carmona, por você ter vindo. Eu queria, então, convidar o nosso último palestrante, Fábio Borges. Ele é diretor do RNCC, é matemático. Ele tem doutorado em engenharia pelo Departamento de Ciência e Computação da Universidade Tecnológica de Darmstadt, Alemanha. Desenvolve pesquisas em algoritmos, segurança, privacidade e inteligência artificial. Atualmente está na direção do RNCC, Laboratório Nacional de Computação Científica do MCTI. A propósito, eu cito a presença do nosso querido amigo Marcos Dantas, professor da UFRJ e membro do nosso Conselho de Administração da FINEP, especialista no tema de cibernética, segurança, internet, telecomunicações. Obrigado por você ter vindo, aceitou o nosso convite no Conselho de debater aqui conosco aqui, esse assunto da cibernética e da segurança. Então, eu queria passar a palavra rapidamente para a nossa amiga e diretora Janaína para dirigir sua saudação e, a seguir, vou convidar a Perpétua para dirigir a sua exposição. Alô. Bom dia a todas as pessoas presentes, também as pessoas que nos acompanham remotamente. Eu queria saudar a todos, né, saudar a mesa aqui através da Perpétua, saudar a secretária, né, e do CNDI, a secretária executiva, Verena Hittner, e através dela todos que nos acompanham também remotamente. E dizer que esse encontro hoje reafirma o que o presidente da FINEP, Celso Pancera, afirmou no artigo dele hoje, né, publicado hoje na Folha de São Paulo, que a neoindustrialização já é uma realidade na FINEP. Para além dos debates que estão sendo realizados aqui, sob a liderança do Peregrino, relacionados à neoindustrialização e à quinta conferência, a FINEP já vem trabalhando ativamente a diretoria de inovação, em conjunto com o conselho diretor do FNDCT, já vem trabalhando ativamente no fomento a todos os temas e as missões da política de neoindustrialização. De qualquer forma, né, eu acho que é importante ressaltar que esses debates, eles retomam a vocação original da FINEP, que é o diálogo com a sociedade, o diálogo com a comunidade acadêmica, com os empresários, na construção de políticas públicas voltadas para o melhor interesse da sociedade no fomento à ciência, tecnologia e inovação. Tem que lembrar que isso, a quinta conferência, né, é uma iniciativa, obviamente, da ministra Luciana Santos, e a gente pensar, né, a gente retomar o planejamento de longo prazo em ciência e tecnologia é uma conquista possibilitada pelo descontingenciamento efetivo dos recursos do FNDCT, que foram conquistados, né, no início do governo Lula, e também pela substituição da TJLP com a TR. Isso permite com que o país retome a sua capacidade de planejamento e a sua capacidade de fomento à ciência, tecnologia e inovação. Então, eu queria saudar todos os presentes. O tema da segurança é um tema central para a FINEP, porque tem a ver com o cerceamento tecnológico e a nossa autonomia como país, né, como nação. Eu fico feliz que na mesa tenham dois representantes da FINEP, o William e o Carmona, que mostram a potência da FINEP ao tratar desse tema. Então, eu queria desejar um ótimo trabalho para todos e saudar todos os presentes e dizer que a FINEP está sempre aberta ao diálogo e que essa é a nossa vocação. Muito obrigada. Obrigado. A palavra com a Perpétua. Vamos dar 15 minutos, até 15 minutos para cada orador aqui da mesa. E depois nós abriremos para as perguntas. Eu aviso 3 minutos antes de terminar o tempo. Obrigada. Por favor. Eu nem vou usar isso tudo. Eu vou deixar o tempo maior para os especialistas, para os professores que estão aqui, os universitários. Bom dia. É muito importante estar na FINEP num momento como esse aqui. Por isso, eu queria cumprimentar o nosso Pancera, que é o presidente, que em algum momento vai estar aqui, mas especialmente
cumprimentar aqueles que constroem essa FINEP hoje, que está olhando para o desenvolvimento nacional, para as novas tecnologias, está olhando para a soberania, aqui no nome do Fernando e da Janaína. É, de fato, a FINEP está entrando no grande debate. É o debate da soberania nacional. Que país não está olhando para esse momento, com toda essa conjuntura mundial, onde os pequenos conflitos estão se transformando em grandes guerras com altas tecnologias? Então, a FINEP chega aqui agora, no governo do presidente Lula, e diz, olha, a gente precisa fazer esse debate, como é que o Brasil vai se posicionar e vai se comportar. É, eu estou lá na BDI hoje, na Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial, que já teve um papel fundamental quando o presidente Lula a criou. Criou ela e disse assim, essa agência precisa pensar o desenvolvimento da indústria brasileira. E não tem como a gente trabalhar separados com a FINEP. E a gente chegou lá agora recentemente e eu olhei e senti falta de duas ações que a gente precisava incrementar na agência. Primeiro, o debate sobre uma indústria sustentável, que não estava presente absolutamente quase nada. Fizemos essa discussão, a diretoria compreendeu a importância da gente criar uma nova diretoria. Fizemos uma remodelagem interna e nós criamos a diretoria que cuida da sustentabilidade e a industrialização, que é preciso a gente conectar. Um parêntese, se a gente olhar, e o Lula tem batido muito nisso, por o acordo Mercosul-União Europeia, as exigências do lado de lá são exigências para proteger a sua indústria. E nós aqui, o que estamos fazendo? Se a gente olha agora, recentemente, há uns 15 dias atrás, o Parlamento Europeu acabou de aprovar um passaporte digital de como a indústria deles e ou as indústrias de fora vão participar das compras e tudo mais. Tudo é proteção para a indústria. E nós aqui, como é que a gente vai cuidar da nossa indústria? Então, precisa ter esse olhar agora na questão da sustentabilidade. E uma outra questão que eu senti falta quando eu cheguei na agência e que já funcionou em outros tempos, no primeiro e segundo governo do presidente Lula e até o primeiro governo da presidenta Dilma, era o debate sobre defesa, as tecnologias de defesa, o debate sobre soberania. Então, a gente recriou esse GT lá dentro, estamos tentando dar musculatura para ele, participando desse processo. E participamos com a Verena, com o professor Carmona e vários outros colegas que eu vi aqui, da discussão no CNDI. E é muito importante que esse novo momento do Brasil esteja colocando a indústria de defesa e a soberania como centro, como uma das prioridades para a discussão acerca do desenvolvimento da indústria. Porque a gente olha hoje e diz o seguinte, todos os países do mundo, quando tu olha, a indústria de defesa é muito forte. E eu me lembro quando eu estava como diretora da CEPROD, lá no Ministério da Defesa, que eu fui fazer uma conversa com o Banco do BRICS na época e BNDES também. E os dois com um diferencial, mas o eixo da conversa foi a mesma. Eu disse, olha, eu quero discutir aqui o financiamento dos projetos estratégicos de defesa. Porque quando você financia indústria de defesa, projetos estratégicos que têm uso dual, você está ajudando na saúde, você está ajudando na educação. E aí, de ambos, eu ouvi com modelagens e formatos diferentes a mesma coisa. Olha, mas a gente não financia programas que tem uma relação direta com a guerra, com os conflitos. A gente não financia armamento. Eu disse, eu não estou fazendo essa discussão aqui, não estou pedindo para vocês virem aqui financiar revólver, balas, canhões, eu não estou fazendo essa discussão. Estou pedindo para a gente fazer a discussão do financiamento das tecnologias estratégicas e de soberania. Aí ele disse, não, mas é porque aqui nós estamos voltados para a questão, financiar projetos da questão ambiental. Eu disse, então vamos lá. Vamos fazer uma discussão sobre o PESI, que é o programa de satélite brasileiro. Para que vai servir o PESI? Ou para que serviria o PESI? Ele vai ou não vai
olhar para as nossas florestas, que para nós, cuidar da floresta é cuidar da nossa soberania. Aí eu fui colocando, vamos fazer a discussão sobre os projetos e programas que estão em torno da Amazul, da Amazônia Azul, essa grande riqueza do mar, a vocação inteira que o Brasil tem para a economia do mar. E aí fomos colocando. Aí coloquei para eles, vamos fazer a discussão em torno do CISFRON, que é um programa de monitoramento das nossas fronteiras, que tem uma relação direta com a questão ambiental. Então, eu fui percebendo que nessa discussão sobre indústria de defesa, sobre soberania, sobre tecnologias críticas, a gente precisa também mudar modelos mentais para poder fazer essa discussão. Por isso, eu considero que a FINEP está fazendo história aqui. Quando você junta a nova indústria, a política industrial que o presidente Lula acabou de lançar, e você vê aqui a FINEP ouvindo a sociedade, ouvindo os especialistas, ouvindo os doutores, para poder chegar na conferência de ciência e tecnologia e dizer, olha, a gente precisa seguir esses rumos aqui, isso aqui é fazer história. E você faz mais história ainda quando você inclui o debate da soberania. País nenhum tem soberania se não tiver indústria forte. E você não tem indústria forte se não fizer investimento nessa indústria. Se você não apostar nas novas tecnologias. Senão a gente vai ficar só olhando um pouco o que está acontecendo. E como eu disse aqui no início, não há estabilidade no mundo hoje. Você amanhece todo dia, tem um conflito a mais, um problema a mais. E os que estão vencendo porque tem tecnologias. E quando tu olha para a imensidão do Brasil, que tecnologias vamos desenvolver ou que tecnologias nós temos para proteger esse imenso país? Nas suas florestas, no seu espaço, nas suas águas. Aqui está toda a nossa riqueza. Aqui está toda a nossa riqueza. E como nós vamos dar dignidade às populações que moram nesses entornos todos? Eu faço muito essa discussão sobre a Amazônia, sobre a questão das florestas, sobre a questão da bioeconomia lá na agência. Um país que tem gente passando fome não pode se dizer que é um país soberano. É preciso ir resolvendo isso. E resolve como? Resolve a partir das tecnologias. Eu levanto aqui algumas preocupações. Muito rapidamente, que eu convivi com elas e sinto que são gargalos que a gente precisa vencer. E penso que uma conferência de ciência e tecnologia precisa olhar para o todo. Eu não acredito em discussão sobre defesa nacional, sobre soberania, sem que ela esteja conectada. Desde uma decisão de Estado, uma decisão de governo, que vai ser implementada e ser discutida em todas as áreas. Por exemplo, nós acabamos de lançar a política industrial brasileira. A FINEP está aqui hoje puxando uma discussão sobre tecnologias e a defesa nacional, priorizando a indústria de defesa. E que quer levar isso para a conferência. Aí a gente abre os jornais hoje, está lá o Banco do Brasil dizendo que não financia a indústria armamentista. Volta aquela discussão de bem 15 anos atrás, quando eu comecei a fazer com o BNDES, com o Banco do BRICS. É preciso a gente rediscutir as coisas. É preciso fazer com que todo mundo fale a mesma língua. Então, eu penso que a gente precisa, de fato, identificar as tecnologias críticas. Quais são as tecnologias críticas? Parte delas, inclusive, foram corretamente levantadas dentro do CNDI. Por exemplo, uma empresa brasileira estratégica de defesa que está num processo com dificuldades, que pode ser comprada a qualquer momento, por uma empresa estrangeira, por um outro país, que tem tecnologias críticas, o país vai olhar para essa empresa ou não vai? Ou a gente vai fazer aquela discussão, mas o Brasil não compra ativos, ou não se mete em empresas, ou isso aqui é você dar dinheiro, a gente vai fazer ou não vai essa discussão? Ou a gente encara o debate de forma grande, como ele precisa ser, ou vem alguém aqui e compra tecnologias que são nossas, que nós bancamos. Na minha opinião, isso a gente precisa olhar. Uma outra preocupação, quais são os riscos e os impactos para o Brasil se formos desligados do GPS americano? O Brasil não tem um sistema de geoposicionamento nacional.
E eu sei que isso aqui não é uma coisa pequena, eu sei que isso aqui é uma coisa muito grande. É tanto que, salvo engano, apenas 5 países, ou 4 países e mais a União Europeia tem o seu. Se fosse fácil, a gente também já tinha o nosso. E penso que, ao discutir defesa e soberania, nós não vamos fazer um debate simplificado. Você tem que fazer o debate grande. É preciso colocar os pontos onde eles estão. Como é que a gente vai continuar falando de soberania, que se um avião nosso não pode levantar um voo porque a gente depende de um GPS de um outro país? Como é que a gente vai falar de soberania para um colega que vai falar agora na internet ali, para que todos nós possamos escutar? A gente está dependendo de um GPS de um outro país. Eu reafirmo, sei que não é fácil. Eu me lembro quando a gente participou, eu participei, tanto como presidente da Comissão de Relações Exteriores e Defesa Nacional, quando também, quando fui CEPROD, participei da discussão sobre os projetos estratégicos, submarino nuclear, os caças Gripen e outros. E eu me lembro do discurso do presidente Lula naquele primeiro momento, dizendo o seguinte: o Brasil entra para a história. O Brasil entra para o seleto grupo de 6, 7 países que dominam todo o ciclo do combustível nuclear. Então, aquilo ali, naquele momento, a gente estava pensando num projeto grande de soberania. Para mim, quando a gente faz a discussão sobre o Brasil ter o seu próprio geoposicionamento, nós estamos fazendo uma discussão grande. E penso que FINEP, com outras instituições, a própria BDI, a gente pode contribuir com o início desse debate. Eu sugiro que a gente comece um grupo de trabalho, FINEP, a BDI, CGE, Defesa e outras, MCTI e outros, para a gente criar um grupo que vai discutir e vai pensar quais são os próximos caminhos ou o que, que a gente precisa desbravar aqui para começar a fazer discussão sobre o nosso GPS. Aí nós estamos falando de soberania. Eu vi muita dificuldade das empresas brasileiras, porque todo o investimento que está sendo feito aqui, os lançamentos de editais, o recurso que está sendo jogado nas novas tecnologias e priorizando a indústria, mas indústria nenhuma de defesa se sustenta só com as compras nacionais. O Brasil não tem hoje o que a maioria dos grandes países do mundo tem, que é uma agência oficial para fazer as compras gov-to-gov. E quando eu estava no Ministério da Defesa, a gente fazia essa discussão lá, porque as empresas ficam abandonadas na hora de uma compra importante. As empresas ficam abandonadas. O Estado tem que ir lá e dar o aval para isso. Aqui duas questões encerrando aqui. Definir dentro das regras legais e olhando para o interesse da soberania nacional, a proteção das empresas estratégicas de defesa. Eu citei isso no início da minha fala. Tem que olhar. Ela é importante? Ela é estratégica? Opa, tem que ter um olhar diferenciado. Não pode ir pela regra comum de qualquer empresa. A recomposição do orçamento de defesa. Para mim, o Brasil precisa cuidar disso imediatamente. Se envolve parlamento e tudo. Só que, ao recompor, é preciso botar uma trava. Percentual máximo para gasto de pessoal. E botar a obrigatoriedade do percentual para o investimento da indústria de defesa. Não se pode mais ter um orçamento de defesa livre. Você tem que botar regras. Aqui vai para o pessoal, aqui vai para o investimento na indústria, nas tecnologias. E encerro dizendo claramente, tudo isso que nós queremos fazer para um Brasil forte, soberano, com uma indústria nacional de defesa forte, com tecnologias avançadas, tudo isso que a gente precisa fazer, é preciso ter um olhar e a compreensão de todo mundo. Eu comecei esse debate no parlamento. A Constituição brasileira precisa ser mais clara ao pontuar as instituições Marinha, Exército e Aeronáutica como instituições de Estado. Porque a sociedade não topa mais fazer tantos investimentos financeiros como nós queremos fazer em instituições que, em determinados momentos da política nacional, seus líderes ou seus expoentes não compreendam que elas são instituições de Estado. Só vale a pena fazer tudo isso se a gente colocar isso como prioridade. É preciso fazer essa discussão na sociedade, no parlamento. E aí, tudo que nós estamos fazendo aqui, aí sim, ele vai ter um rumo e vai valer muito a pena. Muito obrigada. Obrigado. Eu não sei se foi porque você foi parlamentar, mas você foi pontual. 4 segundos para acabar o tempo. Queria avisar os presentes
nós temos 180 pessoas conectadas nessa sala. É como se fosse uma reunião, como é, híbrida, né? Mas com mais audiência do que os presentes aqui. E eles podem formular perguntas. Que nós estamos sendo assistidos por uma pessoa, a Silvia, que está ali atrás, quietinha, mas ela está anotando tudo. E ela vai fazer, ao final, o trabalho dela é fazer uma sinopse dos seminários. E, ao mesmo tempo, a FINEP, com seus recursos, está gravando essas imagens e essas palestras para não se perderem com o tempo e colocando no seu site. Quem quiser consultar os seminários que não conseguiu assistir, viu, Perpétua, você que não teve tempo, e os que virão, poderão consultar dentro do site da FINEP, assistindo os vídeos dos seminários, das perguntas e respostas. Então, a gente tem uma videoteca boa para assistir a nossa conferência nacional. Como diz a nossa diretora, saudando o artigo do presidente hoje, nós estamos planejando e agindo. Eu aprendi na universidade uma teoria chamada o planejamento e ação. Você planeja e age. A FINEP está planejando. Planejando não, porque ela só está planejando, porque está induzindo essa congregação de cabeças aqui, que nós estamos fazendo. Mas ela está agindo também ao liberar ontem 2 bilhões e 180, não é não, Elejo? E isso é a prova de que nós não somos diletantes. Nós fazemos o que falamos. É muito importante isso, todas as instituições estão apoiando, como o CNDI, a CNI também está conosco, o BNDES, enfim, todos os parceiros, o SEBRAE, a BIPT, a PEI, todos estão fazendo parte desse movimento. Queria então convidar o Carmona, é um pouco o nosso decano nessa área, estudioso da ESG, e colega, é professor, e, enfim, já escreveu muito, não consegui ler tudo, mas é um brilhante intelectual nessa área. Eu pedia para ele fazer dentro dos 15 minutos, tá bom, Carmona? Muito obrigado. Bom, bom dia a todos aqui que nos dão a honra de estar presencialmente aqui na sala e também a todos aqui que nos assistem virtualmente nesse importante seminário, né, nesse quarto seminário organizado aqui sobre a batuta do nosso amigo Fernando Pellegrino, professor Fernando Pellegrino, para preparar exatamente a 5ª Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. Bom, eu gostaria de começar dizendo, né, que me parece, né, que nós vivemos, né, pelo segundo dia consecutivo, né, ontem inclusive essa sala estava igualmente cheia, para assistir sob a liderança da ministra Luciana Santos, presidente Pancera, não é? Exatamente um momento de lançamento das chamadas do Mais Inovação, em suporte à atividade de política industrial. Me parece que esse momento positivo, né, eu gostaria de, na verdade, fazer um preâmbulo aqui, esse momento positivo que a gente vive do ponto de vista da capacidade do Brasil se organizar em torno de uma política industrial associada a uma política de inovação, ela contrasta com certo ambiente que a gente viu, sobretudo na grande mídia, de um certo anacronismo, que eu chamaria inclusive de um anacronismo ideológico, contra a possibilidade da gente desenvolver política industrial. Eu digo isso porque eu acho que hoje, inclusive os jornais, eles trazem o artigo do presidente Celso Pancera, né, travando a boa luta de ideias que deve ser travada em torno da necessidade do Brasil possuir uma indústria forte, né. Temos também um artigo importante do presidente da Confederação Nacional da Indústria, do Ricardo Alban, também exatamente mostrando como a política industrial associada à política de inovação é algo fundamental do ponto de vista do cenário que nós vivemos hoje no mundo. Então, é preciso, em primeiro lugar, afirmar essa questão da mais alta importância. Bom, eu queria começar aqui, nos 15 minutos que eu tenho, em primeiro lugar, dizendo, né, por que que o desenvolvimento da indústria de defesa nacional, ela, digamos assim, ela não é uma jabuticaba brasileira, pelo contrário, ela é uma tendência internacional, né, e que é justificada por fatores que eu vou dizer a seguir, de ela ser realmente, efetivamente, uma prioridade do ponto de vista da política industrial e de inovação. Primeiro, né,
pelas características intrínsecas ao setor de defesa. Né? Eu trago aqui uma figura bastante conhecida, né, do livro da professora Mazzucato, sobre como um conjunto de inovações que possibilitam determinadas tecnologias, elas têm origem na atividade de defesa nacional. Aqui, as senhoras e os senhores estão vendo exatamente a famosa, essa famosa figura do livro da Mazzucato, com a decomposição de um iPhone, mostrando como o grosso das tecnologias que estão embutidas, por exemplo, no iPhone, elas têm origem exatamente em agências militares. Ou seja, o setor de defesa, ele tem essa característica intrínseca, né? Ele atua na fronteira tecnológica, atua com fortes desdobramentos para, inclusive, o mercado civil, e com essa característica de dualidade, seja com spin-off ou com spin-in. Então, essa é a primeira característica que diz com que a indústria de defesa ela precisa ser prioridade de uma política industrial e de inovação. O segundo fator é o cenário geopolítico, né? Eu creio que, no caso brasileiro, né, as características do nosso país, sobretudo as suas potencialidades vis-à-vis com o cenário geopolítico mundial, ou seja, as tendências de longo prazo que o mundo apresenta, mostram que o Brasil ele não pode ser um país desarmado, né? Pelo contrário, o Brasil ele precisa possuir uma robusta capacidade de defesa nacional em linha com a sua posição e a sua importância no mundo, né? Afinal de contas, essa figura também ela é bastante conhecida. Se você cruzar os fatores de área, população e economia, o nosso país, né, ele faz parte daquele núcleo de nações que tem uma importância relativa no mundo bastante importante. Né? Então, eu costumo dizer que o nosso país ele precisa pensar, né, ter um pensamento estratégico à altura da sua dimensão, à altura, digamos assim, da sua potencialidade. E isso diz, obviamente, que nosso país ele precisa ter, portanto, uma robusta capacidade de defesa. Há também uma mudança importante na própria configuração da guerra, né? Você tem, nós estamos vendo aí nas guerras atuais a emergência de novos e disruptivos armamentos e mudanças na própria forma da guerra, né? Que exige uma adaptação da capacidade brasileira. E também as tendências do cenário internacional elas têm mostrado também um incremento, né, uma nova onda de cerceamento e bloqueios de tecnologias militares, né, em especial aquelas de uso dual. Né, hoje, no caso dessa disputa entre os Estados Unidos e China, que marca o cenário geopolítico global, você tem, então, uma nova onda de cerceamento e isso começa a nos atingir. Né? Começa a nos atingir. Nós, por exemplo, vimos aí a semana passada uma notícia bastante indesejada, né? Colocando riscos de que determinadas potências se utilizem dessa conjuntura internacional para nos impor novos cerceamentos e bloqueios visando o enfraquecimento da capacidade de defesa do Brasil. Então, realmente, esse cenário é um cenário bastante deteriorado, bastante conturbado, sobre o qual exige, portanto, uma ação do Brasil enquanto Estado. Né? A questão chave, ou as questões chaves, na minha opinião, em primeiro lugar, nós respondemos a essas perguntas. Né? Que forças armadas nós precisamos ter diante do complexo cenário geopolítico que se apresenta no mundo, né? E qual é a capacidade de investimento que o Brasil precisa ter para executar uma política de modernização e fortalecimento da nossa estrutura de defesa, né? Sobre isso, né, eu recorri a esse gráfico aqui, que saiu inclusive na Folha de São Paulo no último domingo, que mostra a nossa pequena capacidade de investimento na área de defesa, né? Como foi dito aqui pela deputada Perpétua, né, hoje o orçamento do Ministério da Defesa consome quase 80% de gasto em pessoal e a nossa capacidade de investimento efetivo em defesa, ela se reduz a uma média nos últimos anos de 8% do orçamento do Ministério da Defesa. Isso, como eu vou mostrar adiante, são recursos muito
pequenos em relação às necessidades do país se proteger diante do complexo cenário que vem por aí, né? Chamaria atenção para o que tem sido feito aqui do ponto de vista da FINEP, do ponto de vista do FNDCT, do Ministério da Ciência e Tecnologia, aonde no ano de 2023 nós batemos um recorde histórico de investimentos na área que é associada à área de defesa, à aeronáutica, né? Apenas de subvenção econômica, que, como a gente sabe, é o instrumento mais nobre de financiamento das inovações tecnológicas, nós contratamos em 2023 a cifra de mais de R$1 bilhão, né? Sobretudo em projetos altamente estratégicos, né? Da nossa base industrial de defesa, o nosso veículo lançador nacional, né? Visando atingir a velha aspiração brasileira, né? Ano passado nós fizemos 20 anos do desastre de Alcântara, a velha aspiração brasileira de nós conquistarmos autonomia no acesso ao espaço, né? Então, aqui, do ponto de vista da FINEP e do MCTI, os investimentos no quadriênio, seja que já foram contratados em 2023, sejam os que estão propostos, né, são investimentos altamente vultosos e que se aplicam, sobretudo, na parte de maior sensibilidade do desenvolvimento científico e tecnológico associado às questões de defesa. Eu diria que a importância relativa, inclusive, dos investimentos do FNDCT em defesa, eles absolutamente não são menores, né? Como eu disse, nós temos uma realidade onde hoje apenas 8% aproximadamente do orçamento do MD é efetivamente gasto em investimentos, né? Isso representa cerca de R$8 bilhões no ano de 2023, né? Então, considerando essa cifra, um investimento do FNDCT de R$1 bilhão absolutamente não é menor, né? Faz diferença, né? E efetivamente tem feito diferença no que diz respeito a projetos estratégicos de grande importância para o nosso país, né? Queria também comentar rapidamente que a importância, né, do ponto de vista do projeto de política industrial, de nós termos, inclusive, definida uma das missões, uma das 6 missões, essa na área de defesa, né? Vamos nos recordar que isso, inclusive, era uma demanda do setor produtivo, né? A própria Confederação Nacional da Indústria, no início do ano, propôs uma das 4 prioridades de política industrial, a área de defesa, né, compreendendo o papel da área de defesa no país, né. Nós lançamos, né, inclusive no dia de ontem foi anunciado essa chamada, né, do Mais Inovação, relacionada à soberania e defesa nacional. Certamente meu colega William vai falar mais sobre isso, mas que busca, né, exatamente endereçar o desenvolvimento de grandes projetos estratégicos e estruturantes, né? Dessa vez, né, a proposta que está na chamada, inclusive, é uma concentração em 3 linhas de desenvolvimento de altas tecnologias, de tecnologias críticas para as 3 Forças Armadas, né, sobretudo privilegiando o fortalecimento das empresas estratégicas de defesa, né? Esse plano já tem repercutido muito bem, né, o lançamento dessa chamada da área de defesa do Mais Inovação, né? Aqui eu trago uma matéria chamando atenção, em especial, para o radar, né, para o M200 e para o foguete hipersônico. Também há uma menção nessa matéria, exatamente a questão da usina de hexofluoreto de urânio, né, que é a ideia de você dotar, fortalecer o esforço para o nosso submarino à propulsão nuclear, né? Aqui nós temos uma outra matéria do jornal O Globo, também como consequência do lançamento da chamada, mostrando exatamente a importância do foguete hipersônico, né, do projeto 14X. Aqui, meus amigos, nós estamos falando simplesmente do Brasil atuar na fronteira do conhecimento tecnológico. Eu falei ali atrás que hoje nós estamos assistindo ao aparecimento de armas disruptivas, né? E uma delas é exatamente na área hipersônica, né? Que tem a capacidade de mudar o equilíbrio, mudar o balanço estratégico, né? E nós, brasileiros, não estamos atrás. Pelo contrário, a partir de um esforço da nossa Força Aérea e agora com o apoio decidido aqui da FINEP e do MCTI,
nós vamos, então, dar um novo impulso exatamente ao desenvolvimento dos foguetes hipersônicos, que é o que está exatamente no estado da arte em termos da disputa geoestratégica que se trava hoje no mundo. Queria também chamar a atenção para a grande importância dentro dos programas do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação para este programa, né, que é o chamado Programa 9, que é exatamente o programa, né, que vai estar em curso agora no próximo período, voltada para a promoção de autonomia tecnológica na área de defesa. Três minutos. É um projeto que busca exatamente se defrontar com aquelas tecnologias que são objeto de bloqueio, de cerceamento, que, como eu disse anteriormente, é uma tendência que se apresenta fortemente no setor internacional. Outras medidas da área de defesa muito importantes, né, inclusão do PAC, dos projetos de defesa no PAC, ingresso do BNDES nessa área de defesa, eu destacaria também algo de grande importância. Mas, enfim, um conjunto de óbices, né, e eu queria usar meus três minutos finais aqui para rapidamente dar uma contribuição. Em primeiro lugar, localizando os óbices principais para o desenvolvimento de uma base industrial de defesa nacional, né? Orçamento diminuto, baixa capacidade de investimentos, problemas relacionados à descoordenação e sobreposição de iniciativas, né, dentro do próprio desenvolvimento da base industrial. Grave ameaça de desnacionalização da BID, né? Recentemente, inclusive, nós assistimos uma empresa estatal de um determinado país do Oriente Médio assediando, né, uma joia da coroa da base industrial de defesa brasileira, né, ameaçando, portanto, com a desnacionalização, e esse assédio das empresas estrangeiras sobre as nossas empresas nacionais é um dos fatores de maior gravidade e os quais exigem providências urgentes do ponto de vista do Estado brasileiro. Dependência de produtos estrangeiros, especialmente de países da OTAN e de Israel, outro fato que eu julgo da maior gravidade, e, enfim, indefinições quanto às forças armadas que nós precisamos fortalecer para um país do porte do Brasil. Eu encerro aqui com uma série de questões, né, mais a nível propositivo, Pellegrino, dentro do espírito aqui da elaboração da nova ente, que são questões que nós precisaremos nos defrontar no próximo período. Primeiro, relacionado ao aumento da nossa capacidade de investimentos. Hoje se fala muito da ideia de você alocar, a exemplo da média dos países da OTAN e dos países BRICS, na casa de 2% do PIB na área de defesa. Mas eu concordo com a deputada Perpétua. Esse incremento dos recursos da defesa, eles precisam se dar para os investimentos, né? Nós não podemos correr o risco de chancelar o pote de 2% de acordo com a estatura do Brasil, sem considerar que essa verba ela precisa ser endereçada para o fortalecimento da capacidade de defesa do Brasil. Precisamos reformar a governança das aquisições de defesa em linha com as melhores práticas que existem nos termos internacionais. Precisamos, então, enfrentar isso que eu acabei de falar, da ameaça de desnacionalização da BID, né, em especial criando mecanismos para a proteção das empresas nacionais, que, não, novamente, não é uma jabuticaba, o mundo inteiro faz isso, né? Precisamos continuar incrementando o FNDCT, né? Hoje, se é verdade que nós estamos, Pellegrino, gastando como nunca, tendo a oportunidade de investir como nunca recursos em ciência, tecnologia e inovação, mas a verdade é que o mundo hoje, né, basta olhar os programas de política industrial nos Estados Unidos, na Europa, gastam na casa de centenas de bilhões de dólares em inovação. Então, nós precisamos ter um incremento contínuo do FNDCT dentro dessa realidade nacional. Outro desafio, como tornar realidade essa meta da política industrial, que fala em nós obtermos 50% de autonomia nacional em tecnologias críticas de defesa. Esse é um grande desafio, né, que eu acho que precisará ser equacionado no próximo período. E, por fim, né, para falar aqui em termos da própria FINEP, né, a FINEP ela tem um histórico de apoio ao setor de defesa
desde a sua origem, né, desde 1967, né, a gente poderia aqui falar longamente, se o tempo permitisse, sobre o apoio da FINEP ao desenvolvimento da base industrial de defesa, mas é possível a FINEP se vocacionar para jogar um papel ainda maior, né, inclusive se apoiando em capacidade de inteligência tecnológica. Creio que organizar arranjos complexos para dar conta de programas mobilizadores, enfim, a FINEP ela pode realmente dar uma contribuição ainda maior para o desenvolvimento da base industrial de defesa. Então ficam aqui essas sugestões, né, em linha com o que está sendo solicitado, Pellegrino, da gente apresentar aqui nas nossas apresentações um conjunto de sugestões, tendo em vista aí esse momento primoroso, né, que nós vivemos em torno da elaboração para a quinta Conferência Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. Apenas aqui, rapidamente, indicar, eu tive a honra de organizar esses dois livros recentemente, né, um que foi exatamente publicado pela Confederação Nacional da Indústria, né, que é uma coletânea de artigos de vários especialistas, entre eles o Brigadeiro Vital, que está aqui presente, né, e que faz exatamente um conjunto de proposições para o fortalecimento da nossa capacidade de defesa nacional, né. Então, eu gostaria de indicar esse livro, né, que é uma obra coletiva, e o segundo, essa obra que recentemente saiu também pela Escola Superior de Guerra, que exatamente trata do problema das mudanças no cenário da guerra e de como o Brasil deve reagir a esse novo cenário. E por fim, né, imagino o William certamente vai falar disso também, mas fica aqui o convite para todos aqui, em especial quem está online, né, para o evento que vai ser realizado no próximo dia 1º de fevereiro, onde será detalhado a chamada pública do Mais Inovação relacionada à questão da defesa nacional. Muito obrigado. Obrigado, Ramona. Você passou do tempo, mas você fez várias sugestões, então está perdoado. A ideia não é só também levantar os diagnósticos, mas também colher sugestões dos que vêm aqui debater ou fazer perguntas. Quero pedir atenção que hoje à tarde nós vamos fazer uma discussão sobre o financiamento. Não só o financiamento do FNDCT, que nos parece muito bom, mas insuficiente pelas demandas que nós temos que cumprir, mas também em outras áreas do nosso sistema científico e tecnológico e empresarial. Então, peço que vocês também assistam e participem do debate sobre financiamento, que terá o diretor Gordon do BNDES, terá um professor Daniel, que vai falar sobre a dívida, e vai ter também a discussão sobre compras governamentais tecnológicas, ou seja, vários mecanismos de financiamento da inovação no Brasil. Peço então ao nosso colega William Rospendowski, depois vocês aprendem esse nome. Eu ainda estou tentando. William, com a palavra, tem 15 minutos, se avisa 3 minutos antes, tá? Obrigado. Muito bom dia, obrigado a todos aqui, todas pela presença. A mim é uma grande satisfação poder falar de um tema que tem atuado há mais de 10 anos. Entrei na FINEP em 2010 e desde 2013 tenho acompanhado esse setor que traz muito aprendizado, né? Realmente tem muitas complexidades que são importantes. É um setor que está totalmente relacionado com a política ciência, tecnologia e inovação, pelas complexidades, pelas tecnologias que são abordadas. Agradecer ao Pellegrino, né, por estar conduzindo isso, junto com o nosso presidente Panseri, esses seminários, porque a FINEP ela tem que ter uma participação ativa também na proposição de políticas, mostrar o seu conhecimento. Acho que não é só a execução de programas, mas trazer essa articulação, poder fazer essas proposições em conjunto com a sociedade. Então, agradeço muito, agradecer também a diretora Janaína, diretor Elias aqui, por todo o apoio, né, ao trabalho que nós temos tido, às chamadas. A nossa ministra ontem esteve aqui, passou o dia conosco, tive uma grande oportunidade, né, de conhecê-la mais de perto. Também o apoio que ela tem dado ao setor. A gente tem feito no ano passado, nós fizemos 3 grandes eventos, muitos aqui participaram, para celebrar esses contratos, né, o Carmona comentou, ano passado foi um recorde realmente de projetos. Depois, se puder, só o passador, acho que está com o Carmona. Então, a gente tem aí realmente muita coisa para comemorar. Eu quero trazer aqui
uma narrativa importante para colocar em contexto essas chamadas, né? Por que elas são tão oportunas, né? Então, realmente, é um momento aí que a gente fica muito feliz de participar. Para responder diretamente aqui a pergunta, primeiro, fiquei feliz com os 15 minutos, eu tinha ensaiado 10, então tem 5 aí, se eu me perder um pouco, né? Realmente é um tema que dá para falar por horas, né? A Perpétua sabe bem disso, né? A gente já interagiu muito em outras oportunidades, é um tema que chama atenção. Como está o Brasil nessa questão? Tem várias óticas que a gente poderia trazer aqui, várias abordagens. Eu vou falar mais de financiamento, que é onde eu atuo mais diretamente, onde eu fiz também pesquisa no mestrado na Universidade de Sussex, falando sobre instrumentos aí de financiamento, então eu consigo abordar com mais capacidade. Mas só passando rapidamente pela questão da legislação, eu acho que é muito importante, né, até fazer um agradecimento aqui à CEPROD, né, o Brigadeiro Lima Júnior, pelo DECTI participando, né, a Perpétua, que já foi secretária. Lá em 2013, né, nós tivemos lá a Lei 12.598, 2012, o Decreto 7.970. Eu acho que eles são instrumentos muito importantes e que a gente tem a felicidade de incorporá-los dentro da FINEP. Quando se fala de política pública integrada, não é só uma teoria, né, tem que ser na prática. Então, por exemplo, essas chamadas que nós estamos fazendo aí, desde o ano passado e as próximas também que estão sendo lançadas, elas obrigam, por exemplo, que as empresas sejam EDs, né? Então, isso é muito importante para que você tenha realmente um benefício, porque lá na lei está dito, as empresas estratégias de defesa vão ter objetivos de conseguir financiamento, ter benefícios. E o que acontece? Essa confecção, né, esse plano, isso passa por um processo que a MD conduz, né? Tem lá toda a CEMID, né, Comissão Mista da Indústria de Defesa, que investiga, inspeciona essas empresas para ter certeza que elas têm um centro de P&D no Brasil, que elas têm uma participação de capital nacional. Então, em vários outros setores, você diz que empresas estratégicas, de uma maneira teórica, né, ou indireta. Aqui, quando você fala com uma empresa estratégica, não é só uma forma de dizer ou um elogio para a atuação da empresa. Realmente é algo que foi colocado ali dentro de um processo. E hoje nós temos aí quase 200 empresas estratégicas de defesa, algumas que são grandes conhecidas da FINEP, né, como a própria SIAT, né, a Vibras, tem várias empresas aí, a Embraer, que estão atuando e conseguem estar dentro desse processo. O termo de estação especial, TLE, a RPID, que é o regime tributário, então a gente parabeniza e coloca isso como questões positivas, né? Do ponto de vista de compras, a gente vê que lá atrás nós tivemos os projetos estratégicos das forças, né, submarino, caças, helicópteros, né, Guarani, uma série de projetos que hoje estão numa velocidade mais reduzida, então isso torna uma certa dificuldade para as empresas. A gente vê uma evolução também da CEPROD, hoje a CEPROD tem um departamento de financiamento, isso é muito importante, a gente dialoga muito, né? O DEPFIN, então isso também é uma questão importante, né? As agências de inovação, tem a Agitec, né? Tem várias agências aí de inovação das Forças Armadas, os NITs, e a gente observa também as empresas, algumas delas em situação preocupante, né? Acho que a situação que envolve hoje a Vibras, ela é uma situação que nos chama muita atenção, não teve ainda resolução, mas nós apostamos aí numa solução, porque já aconteceu antes com outras empresas, muitos aqui conhecem a Opto, por exemplo, né, uma empresa estratégica de defesa, que teve grandes conquistas e muito apoio da FINEP, várias subvenções aí na década de 2000, 2010, e ela quase foi encerrada, entrou em recuperação judicial, é até algo que eu vou falar na frente com oportunidade. A gente vê no mundo, né, no setor de defesa, um processo de consolidação. Por quê? É muito difícil atuar em defesa. Até a gente brinca, né, que o empresário na área de defesa, ele não está olhando só o lucro, ele trabalha pela missão mesmo, realmente, porque senão ele iria para outro setor, porque é um setor com muita complexidade. Então, se você atua em vários setores, né, hoje a CAE, por exemplo, vale a pena mencionar, porque ela tem lá a Opto, tem a Equatorial. Então, uma Equatorial sozinha depende de um segmento, a Opto sozinha depende de outro segmento. Então, dentro de um grupo, você consegue, de repente, se proteger um pouco mais. E do ponto de vista de financiamento, né, nós tivemos um hiato muito forte, realmente, nós vimos ontem, né, alguns gráficos, que nós tivemos momentos onde a subvenção como um todo, ela foi da ordem de 80 milhões por ano. Eu lembro disso em 2015, nós lançamos um edital na época lá de transferência de tecnologia do SGDC, na época o Luiz Fernandes, presidente da FINEP, ele era praticamente o único edital, um edital até não muito grande, um edital ali de 50 milhões de reais, era para ser comemorado quase como a principal, né? Hoje o edital de 50 milhões, felizmente, ele é pequeno, porque nós temos aí 2,18 bilhões sendo lançados, então olha a diferença de magnitude. Por outro lado, é importante falar do histórico, né? A FINEP é o maior apoiador da indústria de defesa,
aí não tem nem comparação, mesmo o BNDES, que é uma instituição grande, tem um ativo aí de mais de 600 bilhões de reais, para a defesa é a FINEP, que realmente tem um apoio mais forte. É interessante falar que a FINEP, quando apoia a defesa, apoia com vários instrumentos, então não é somente a subvenção. Nós temos feito um esforço muito grande, eu lembro na época perpétua também trabalhamos nisso, de tentar usar contratos como garantia, tentar fazer crédito, conseguimos alguns avanços, algumas empresas conseguiram tomar crédito. Investimento também, nós fizemos, hoje o único exemplo de Corporate Venture Capital, né, que é um fundo de investimento baseado em investidor estratégico, ou seja, não é só investidor institucional, financeiro, onde a Embraer participa junto com a FINEP, BNDES, né, Desenvolve São Paulo, o único exemplo é no setor aeroespacial e defesa. E esse FIP deu certo, ele investiu, por exemplo, na Tempest, que é uma empresa aí que atuando muito fortemente em segurança de dados, na Cryptos, que é uma empresa também muito importante em cyber security, e também na própria Orbital, que é uma empresa do setor espacial muito conhecida também. Então, esse é o exemplo que a FINEP não atua só com empresas e atua também com ICTs. Eu vejo que muitos representantes da Marinha, dos institutos, nós tivemos muito apoio para ICTs das Forças Armadas e esse apoio acaba levando para fomentar a indústria também, né? Então, esse é um momento importante. O que é interessante dizer? A Maris que vem para o bem, né? Eu acho que esse ato, o que ele gerou do ponto de vista aí da capacidade do setor? O setor não deixou de montar projetos e montar propostas, tentar lutar mesmo nesse tempo de maior dificuldade. Então, quando o FNDCT foi recomposto, o setor estava preparado. Então, esse 1 bilhão que foi mostrado, ele não é porque foi escolhido esse setor ou aquele, é porque era o setor que tinha mais capacidade de grandes projetos nacionais. Então, a gente conseguiu avançar muito, porque quando você reacelera o FNDCT, é uma reaceleração muito forte. Então, quem estava preparado conseguiu se beneficiar, então por isso que a gente observa esses números. O setor em si aqui, de fato, eu estou, como se diz, pregando para convertidos, né? Acho que muita gente que conhece os desafios, conhece a beleza que tem no setor do ponto de vista dele ser um capitalismo diferente, né? Como estava dizendo, né, toda empresa ela tem finalidade de sobreviver, né, de lucrar, de conseguir ter sua capacidade financeira, só que aqui nesse setor, a BID, né, por isso que quando se fala de BID, não é só um nome para ficar bonito, né, você tem que ter uma base inicial de defesa, que ela faz parte da política de defesa. Né, ou seja, quando você fala qual é a atuação do Estado, né, o Estado brasileiro, como qualquer outro Estado, tem várias ações, e defesa é uma ação que não tem como dizer, é uma ação do Estado. Só que o Estado ele não vai fabricar tudo o que ele precisa. Naturalmente, você tem algumas empresas estatais, tem Bell, tem Gepron, tem Amazul, mas você tem muitas empresas privadas que funcionam como elemento do setor de defesa. Então, a gente precisa ter muito cuidado com isso para que essas empresas estejam protegidas. E aí tem um caráter que é muito cíclico. E com isso você tem uma certa dificuldade, né? Por isso que precisa ter continuidade e previsibilidade para que você consiga atuar nesse setor. Estou olhando aqui meu tempo, vou correr. Aqui eu já tinha dito, né, esse número que eu queria destacar, a gente fez esse cálculo recentemente, eu acho muito bonito, né, porque às vezes se fala de escolher campeões, escolher uma empresa ou outra, olha só que coisa interessante. Aqui a gente apoia mais de 40 EDs. Então tem desde apoio de 1 milhão, apoio de 100 milhões, então realmente é muito diversificado, né? A FINEP tem tido uma capacidade de apoio muito grande, chegando aí mais de quase 3 bilhões, um número crescente, aí, como a gente percebe, em projetos de grande importância. Aqui é muito difícil reduzir uma história, né, de quase 20 anos em um slide apenas, mas esse material vai ficar disponível, né, vai estar nos anais da conferência, mas o ponto é, nós temos tido uma evolução, se vocês observarem o valor por projeto, saindo de uma política mais ofertista, que não é uma crítica, em algum momento você tem que disponibilizar recursos para conhecer os atores, para trazer muitas empresas, para dispersar. Mas a gente tem conseguido cada vez mais atuar de forma orientada à missão. Então nós temos feito editais que chamam muita atenção, porque às vezes você tem um edital inteiro, 200 milhões, para 20 projetos. Nós conseguimos fazer um edital que um projeto somente recebe 220 milhões de reais. Hoje o maior projeto da história da FINEP é o projeto operado pela Visiona, né, que é do grupo Embraer, mas não é a Visiona sozinha. A gente tem Opto, tem Orbital, tem uma série de empresas, tem diversas ICTs. Então esses arranjos estruturantes eles estão sendo a nova forma de trabalhar da FINEP nesse momento do FNDCT, porque a gente não consegue ter capacidade de execução do FNDCT fazendo projetos de 1 milhão, 2 milhões. E isso também não permite avançar muito, especialmente no setor que é caro. Né? É engraçado quando se fala em 200 milhões,
é muito, mas também é pouco, né? Se a gente comparar com o que fazem aí agências, que eu vou até mostrar depois lá na frente, é muito pouco, né? Essas agências trabalham aí com centenas de milhões de euros, de dólares, às vezes bilhões, então realmente a gente tem muito aí a avançar. Aqui temos também comemorar os momentos, né? A gente teve aí junto com a nossa ministra, o presidente Pancera, o ministro Múcio também, celebrando esses novos contratos aí no âmbito da Base Nacional de Defesa, 238 milhões de reais, esse é o maior apoio da história na indústria de defesa, para projetos aí de até 15 milhões, então projetos significativos. Mas agora esse aqui é o estado da arte, né? Então, quando a gente traz uma narrativa do tempo, né? Por que que essa chamada ela é tão importante e nos deixa muito felizes? É porque tem 280 milhões de reais, é o maior valor? Não é só isso, né? Se a gente comparar com a chamada da BID, ela foi de 120, depois subiu para 238, então 230 para 280 não é tanta diferença, o Nova Era Defesa foi 150, se corrigir vai dar quase isso, mas eu acho que o grande diferencial, e aqui eu agradeço aí o Brigadeiro Lima Júnior, todo o trabalho que nós fizemos em conjunto com o MD, fazer escolhas, né? Então sempre se falou sobre isso, né? Como é que nós vamos apoiar o setor de defesa se você tem uma lista de 100 projetos e vai dispersar 1 milhão em cada? É importante também, lógico, né, ter várias frentes, mas chega um momento que você tem que fazer grandes escolhas e atuar junto com a demanda. Então, essas iniciativas, esses projetos aí, são muito importantes para cada uma das Forças Armadas. Então, são projetos que têm interesse de compra, têm interesse de demanda, e aqui você consegue concentrar recursos de novo no arranjo estruturante. Então, a gente fica muito feliz de falar dessa chamada. Como Carmona disse, na quinta nós vamos detalhar ela melhor, mas é uma chamada que é o estado da arte, ou seja, demorou 15, 20 anos, por isso que é importante dizer, não é do nada que essa chamada saiu. Você precisou ter experiências das primeiras subvenções da FINEP desde 2006, o Inova Hora Defesa, a inovação para a BID, até chegar nesse momento de fazer escolhas, aí é um sucesso de todo mundo. Aí, para finalizar, né, que obstáculos que nós temos, aí, como superar? Eu acho que a subvenção é um instrumento que ele tem que ser usado para a defesa, as grants, né, são usadas como instrumento principal, por DARPA, por várias agências, é difícil trabalhar com crédito nesse setor. Tem que ser política pública conjunta, não dá para trabalhar em defesa se o MD está olhando para um lado, se as forças para o outro, a agência espacial para o outro lado, o BNDES para um, o FINEP para outro, tem que ter uma atuação conjunta. A gente precisa avançar em garantia, né, fundo garantidor, né, usar contratos, acho que esse é um tema que ainda está pendente. A questão do uso dual é fundamental, a gente tem que dar apoio também para o SUSP, né, o Sistema Único de Segurança Pública, para que a Senasp consiga fazer como a CEPROD fez, né? Tem uma política industrial, hoje o setor de segurança pública, você tem, cada estado tem suas forças de segurança, ele não consegue ter a mesma concentração como nós temos na defesa. A questão da consolidação das indústrias é muito importante, né? A Embraer consolidando, a AKR e tantos outros. Como Carmona disse, tomar cuidado com aquisições externas, esse é um ponto realmente de atenção. Ter benefícios concretos para EDs e aí ter novos FIPs. A gente precisa de novos fundos de investimento, mas não fundos tradicionais que você entra e já tem que desinvestir em 6, 7 anos. Fundos de mais longo prazo, de repente usando o instrumento de Venture Debt, que é um instrumento de maior risco, e não deixar de falar das ETECs, né? Aqui, como está acabando, né, isso aqui, muito rapidamente, é só para mostrar que a gente tem que atuar orientado à missão. Então, não adianta fazer um edital de forma isolada. Se você tem a missão, olha, eu quero lá em 2033 chegar em 50% das tecnologias críticas feitas no Brasil, eu preciso olhar para essa estrada e fazer editais, que cada, um edital sozinho não vai resolver essa missão. Eu tenho que ter uma composição de arranjos para chegar lá, né? E aqui mostrando como o mundo está atento a isso, né? E quando a gente vê essas agências, eles trabalham às vezes com empréstimos sem garantias, fazem subvenção condicional, que é um instrumento híbrido, né, entre subvenção e crédito, que tem participação no resultado. Então, são, às vezes, países que têm agências específicas para a área de defesa. Então, realmente, a gente precisa ficar de olho, né? O Canadá, por exemplo, faz finanças, crédito mezanino, que é um crédito que tem mais risco que o crédito tradicional. Então, é um setor que você tem que abraçar o risco, porque você não pode olhar só para o financeiro, tem que olhar para as oportunidades, né? Então, aqui, para fechar aqui o nosso tempo, né? A gente está num momento muito oportuno, muito positivo, acho que a gente aprendeu a fazer chamadas, aprendeu a dialogar com as forças, com o MD, para fazer grandes escolhas, né? Atuando em parceria. O crédito hoje está barato, né? A TR é um instrumento aí muito ativo, muito importante. Precisamos agora, o que falta? Garantia e compra pública. Se a gente chegar nesses dois instrumentos, acho que a gente cobre aí tudo o que precisa para apoiar o setor. Então, queria agradecer e colocar aqui o e-mail, o telefone, para ficar à disposição. Muito obrigado. Obrigado, William. Queria passar, então, para o nosso próximo palestrante, Fábio Borges, diretor do RNCC, especialista em TI e outros. Obrigado, Peregrino. Bom, é uma honra estar... Passador, por favor.
É uma honra estar aqui nessa mesa com vocês. Muito obrigado a todos vocês que estão participando desses seminários. Então, como eu falei, é uma honra estar aqui. O Peregrino, a última vez que eu estive aqui conversando sobre inteligência artificial, eu peguei e falei assim, poxa, será que foi muito dramático? Ele falou assim, foi muito dramático. Fiquei preocupado. Aí ele me ligou e falou assim, não, você podia voltar, apresentar, falar sobre segurança, tá? Mas seja dramático. Eu falei, tá bom, então, então tão preparado, todo mundo foi no cardiologista. Bom, brincadeiras à parte. Eu vou colocar alguns pontos aqui mais do ponto de vista da academia, como cidadão, do que um perito da área de defesa. Bom, não adianta a gente começar a olhar para fora se a gente não tomar conta de dentro. A defesa começa dentro de casa. Aí tem aquela afirmação, olha, a soberania da Amazônia, a gente tem que primeiro olhar aqui dentro de casa. E a segurança cibernética, ele está envolvendo a segurança física. Não adianta eu ter um policial para cada pessoa. Né? Então, metade da população é policial, metade da população é soldado. Isso não adianta. E não é necessário a gente ter uma questão de ter câmeras em todos os lugares e invadir a privacidade. Existem algoritmos que protegem a privacidade das pessoas mesmo com câmeras. Ninguém vai acessar o que está naquela câmera. A câmera fala, ó, está acontecendo tal situação, né? Como uma IA fala para você, escreve um texto. Ninguém está vendo, ninguém vê a câmera. Isso é possível de se fazer. Tá? Compartilhar uma notícia boa, né? Ontem nós recebemos a notícia que fomos contemplados no edital da FAPESP de 50 milhões para fortalecer os Centros Nacionais de Processamento de Alto Desempenho. E esses centros são importantes porque eles são distribuídos pelo país. Então, se cair uma bomba em um lugar, você não acaba com a computação do país. Né? Eles são distribuídos. E nós temos lá em Petrópolis, por enquanto só em Petrópolis, um simulador quântico de 38 qubits. Por quê? Porque a computação quântica ela vai mudar radicalmente o que se sabe sobre guerra. É uma outra visão. A computação quântica... Por exemplo, se você tivesse um computador quântico de 1000, o que é 1000 qubits, né? Qualquer calculadora tem 1000 qubits. Se tivesse um computador quântico de 1024 qubits, você acessaria praticamente todas as contas bancárias do mundo. Se você tivesse 2048, você acessaria todas as contas bancárias do mundo. Todas. Mas não se preocupa, ninguém que tem essa máquina vai acessar a sua conta ou a minha, porque ele tem alvos muito mais importantes. É muito mais interessante pensar em termos de país do que pensar na conta bancária. Né? Você pode manipular, você pode escolher um presidente, você pode fazer o que você quiser em um país. Tá? Então, o computador quântico é uma coisa que a gente tem que pensar fortemente. Existem técnicas para se proteger do computador quântico sem ter a tecnologia quântica. Chama-se criptografia pós-quântica. Eu também falei para o Peregrino, posso falar de curvas elípticas? Ele falou, não, não fala sobre curvas elípticas, eu acho que não vai agradar. Então, assim, existem técnicas, né, como isogenia era uma técnica de curvas elípticas que acreditava ser pós-quântica, depois quebraram com o computador clássico. Acontece isso também. Quebraram com o computador clássico. Existem várias técnicas que estão em estudos. Como eu falei de sistema distribuído, eu não sei se é eu que olhei para muito grafo na minha vida, mas você acha normal você ter um grafo e uma aresta do grafo ter 50% do peso daquele grafo? Isso significa que se você cortar aquela aresta, você derruba 50% do peso daquele grafo? Como eu falei, a segurança começa em casa. Não adianta você pensar que o inimigo está lá fora, né? Tem um filme assim, o inimigo está aqui dentro, um negócio assim. Bom, então... 50% me parece uma coisa... Eu adoro viajar pela Dutra, adoro, mas me parece uma coisa surreal. Né? Também adoro a linha vermelha, mas 3 horas para chegar aqui me parece bastante. Bom, vamos lá. Vamos fazer um comparativo, já que o pessoal da Marinha está aqui, né, em peso, em vez do pessoal do Exército. Vamos falar do tanque. Então, não vamos falar sobre submarino nuclear, tá? Brincadeiras à parte. Olha, assim, eu sei que existem tanques de guerra que são pequenos, médios, grandes, são rápidos, lentos, médio, mas um comparativo grosseiro, né?
um tanque, ele é grande, um drone é pequeno, um tanque é caríssimo, um drone é barato. A última vez que eu vi a melhor oferta de tanque foram 98 unidades por 5 bilhões. Aí eu fiz uma pesquisa rápida, assim, no Google, ele fala assim, olha, entre R$400 e 12 mil você compra drones. Tá? E o pessoal está usando esses drones baratinhos para colocar bomba. Esses baratinhos. Então, um tanque é lento, um drone é rápido. Como é que, o tanque ele é robusto, um drone é frágil, né? Deu uma batidinha ali na asinha dele, ele já não... Depende do drone, claro, assim como eu falei que existem vários tipos de tanque, existem vários tipos de drone, existem drones do tamanho dessa mesa, existem vários tipos, mas tudo bem. Só para ter uma comparação rápida. O tanque se baseia numa armadura, o drone na tecnologia, hardware, software, a tecnologia do século passado. Opa, o drone é deste século. É. Ah, o que, que tem de melhor num tanque? Uma arma anti-tanque. O drone é uma arma anti-tanque. Né? E o tanque é restrito. Eu não consigo comprar um tanque para vir aqui na linha vermelha, mas eu consigo comprar um drone. Muito fácil. É, vamos fazer uma conta aqui. Essa máquina, por exemplo, ela custa de 30 a 40 mil dólares. Estão fazendo umas aproximações lá com... 20 milhões, você destrói 5 bilhões. Você investe 20 bilhões, milhões, e destrói 5 bilhões de investimento. Olha, me parece não, né? Um amigo meu da Suécia falou que o pior lugar para estar numa guerra é dentro de um tanque. Antigamente a gente achava que dentro do tanque era o lugar mais seguro para estar numa guerra, né? É o pior lugar para estar numa guerra, por causa da tecnologia. Isso aqui foi uma parceria, é uma defesa britânica-sueca. Foi uma parceria entre as empresas britânicas-suecas que desenvolveram esse equipamento. E ele foi muito usado, ficou muito famoso recentemente. Então, meu entendimento é que nós temos que pensar em novas tecnologias para defesa. Nós temos que pensar em coisas que são baratas. Né? Por exemplo, o governo americano está investindo hoje em drones baratos e com software de inteligência artificial. E nós temos que ter a nossa tecnologia. Porque não adianta nada eu ter um equipamento que alguém manda um sinal, né? Como foi bem falado dos satélites. Perpétua comentou muito bem. Eu altero o sinal do GPS e aí você manda a bomba cai na sua cabeça. Porque ele alterou o sinal do GPS. Isso é possível de se fazer. Né? Ele pode mudar o GPS. Com a Argentina. Então, assim, é uma situação, você não pode ficar à mercê, né, da tecnologia. Então, do ponto de vista acadêmico, é surreal as coisas que nós, as escolhas que nós brasileiros fazemos, do ponto de vista acadêmico. Como eu falei, seja do gráfico, seja... Eu coloquei aquele negócio nas câmeras, né? Eu ia até colocar o link, mas depois mudei de ideia, mas não consigo sair da cabeça. Uma empresa que vende câmeras no centro de São Paulo, vocês viram isso? Foi assaltada, levaram todas as câmeras, parece piada, né? Mas é sério. Levaram todas as câmeras do centro de São Paulo. Uma empresa que vende câmera. É, então, a vantagem do canhão é que vai ser mais difícil de levar do que isso aqui. Né? Então, essa é uma vantagem de comprar um canhão. Mas, gente, né? Parece piada isso. Mas... Bom, vamos lá. E a inteligência artificial, ela não é só usada nessa tecnologia. Né? Ela pode ser usada em análise de dados de inteligência, vigilância, reconhecimento. Se você perguntar para a inteligência artificial como ela pode ajudar para a guerra, tem algumas inteligências que falam assim, não posso sugerir coisas sobre guerra, não sei o que, são mais polidas. Tem inteligência que fala, artificial que fala assim, eu posso operar armas letais, você me dá uma revolta. Então, assim, depende da IA, de como ela foi projetada. Então, eu coloquei um parcialmente ali. É, pilotando drones, né? Ou, por exemplo, de vez em quando cai um helicóptero, a gente precisa localizar um helicóptero, e aí ficam vários helicópteros, os bombeiros rodando a floresta, tentando localizar um helicóptero. Gente, um drone localiza um helicóptero bem mais rápido do que um outro helicóptero, né, com um ser humano. Rastreamento do estado físico e mental dos soldados, isso aqui é uma coisa importantíssima. Né? Às vezes, soldados muito bem treinados, já aconteceu nas Forças Armadas Americanas, um soldado
de alta patente, pegar uma metralhadora e metralhar um monte de gente dentro das Forças Armadas dos Estados Unidos. Soldado muito bem treinado, qualificado, universitário. Quer dizer, você precisa estar rastreando esse estado mental, né, estado físico também. Equipamento, né, sejam aeronaves ou canhões, se for necessário, ajuda a manter controle aéreo, naval, ajuda a prevenir ataques cibernéticos e várias coisas. E aqui eu quero fazer, pensei que o lugar dele estaria aqui, que hoje não estou vendo ele, mas certamente está nos ouvindo, fazer uma propaganda aqui da Cytec, porque é uma empresa de chips, né, uma empresa que faz microprocessadores aqui no Brasil, e ele é fundamental para a defesa. Não adianta nada eu ter um equipamento super moderno que eu aperto um botão e vai controlar, ou vai explodir, ou vai qualquer coisa lá. Só que alguém pode ter controle sobre esse equipamento. Por exemplo, nesse paper, Samuel, vou enfatizar a técnica que chama fault análise, né? Essa técnica, ela faz o seguinte, você muda um bit na máquina, você tem controle sobre o hardware, você não tem controle sobre o software. Mas você tem controle sobre o hardware. E você muda um bit para conseguir atingir os seus objetivos. Então, você tem criptografia. Por exemplo, o RSA é super seguro. Se você mudar um bit no RSA, você quebra o RSA. E quantos chips, sejam Intel, IBM, qualquer chip, aparecem falhas, porque é natural ter erros nos chips. Só que, diferente do software, uma falha no chip demora um tempo para ser corrigida, né? Quantos chips aparecem falhas? Né? Então, se você mudar um chip ali, numa falha, um bit, perdão, você consegue mudar o resultado de um algoritmo de criptografia, por exemplo, que é uma coisa robusta. Imagina, você consegue fazer qualquer coisa com um bit. Tá? Então, é fundamental que quando você está falando de soberania, defesa, questões estratégicas, você tenha aquela camada importante, não precisa ter todo o equipamento, mas aquela camada importante onde você vai dar o controle, ela tem que estar num chip brasileiro. Né? Isso é fundamental. Não tem acordo. Né? Se você tem um submarino, um tanque, uma arma pequena dessa, teleguiada com inteligência emocional, ou inteligência artificial, para destruir um tanque, ela precisa, a parte que controla aquele, uma parte pequena, precisa ser, você tem que ter total controle daquele equipamento. Ok? Então, era isso que eu queria apresentar para vocês. Thank you, Gracia, Xexê, Messi, Danke, obrigado. Obrigado, Fábio, era isso que eu esperava mesmo. Um pouco brincando, entre aspas, com a inteligência que o homem já conhece, domina. Vimos isso na inteligência artificial aí, recentemente, aqui entre os nossos seminários, quem assistiu. Vamos ver mais sobre esse assunto que você falou dos chips num dos eventos, viu, Perpétua? Nós vamos discutir a questão dos materiais estratégicos que fabricam esses chips, que vão produzir materiais para a indústria eletrônica e, enfim, fazer o ciclo da autonomia plena, né? Porque também não adianta pensar em chips sem saber fabricá-los e ter matéria-prima para isso também. E o Brasil tem essa matéria-prima, só que não produz valores agregados, não produz os óxidos, que são matéria-prima para as indústrias eletrônicas, como o CETEC. Então, acho que a gente está navegando no ciclo da produção de mais autonomia, como diz a Perpétua. Não é isso? E autonomia significa domínio, não só dos materiais, mas do saber. Gostei muito das palestras de todos. Eu vou abrir agora para que qualquer uma pessoa remota, são 200 e quantas, Carla, que estão aí? 250 pessoas que estão remotas, elas poderão fazer as perguntas através da Carla. E vocês também aqui poderão falar, fazer perguntas, e depois essas perguntas eu distribuirei pela mesa, e darei um tempo para cada um, para alguém comentar, tá bom? Aliás, você falou um assunto importante. Foi esquecimento meu. Aqui tem presente o Marcos Dantas. O Marcos não só é um especialista, mas é também conselheiro da FINEP. E ele desenvolveu um raciocínio sobre a soberania, a não soberania,
nossa aqui em casa, no caso da FINEP, quando ela contrata um software de uma empresa americana para gerir seus dados, gerir seu e-mail, gerir tudo que a gente faz, são aquisições de empresas norte-americanas, talvez a gente esteja se pondo em estágio de vulnerabilidade. Você quer falar? Eu vou dar a palavra para você, especial para você, Marcos, porque você é profundo conhecedor. Transmita aquela mensagem que você fez em pleno conselho de administração. Aqui é um ambiente acadêmico, aqui não é um ambiente de restrição. Aqui fala-se o que quiser falar. Então, não precisa se protocolar nada do que você vai falar. Fale o que você um pouco falou no conselho, por favor. Obrigado, Peregrino. Bom dia a todas e todos. Antes de me apresentar, alguns não me conhecem. Marcos Dantas, sou professor titular da UFRJ, da Escola de Comunicação, e particularmente estudioso, pesquisador na área de internet e economia política de internet e plataformas. A questão que o Peregrino levantou é basicamente a seguinte, e acho até que a deputada Perpétua chegou a tangenciar a questão. A economia capitalista hoje se baseia muito fortemente em dados pessoais e empresariais. E não há nenhuma atenção, nenhuma consciência em relação a isso. Como eu costumo brincar até com meus alunos, a gente se comporta diante dessas plataformas como se fosse assim, algo tão natural quanto o pão de açúcar. Não é. E já era para a gente ter consciência do que está acontecendo depois das denúncias do Edward Snowden, que mostrou ao mundo como essas estruturas, os nossos celulares, né, e essas plataformas, Google, Microsoft e outras, estão a serviço dos sistemas de informação e de segurança dos Estados Unidos. Mostrou ao mundo, inclusive espionando a presidente Dilma, espionando a primeira-ministra da Alemanha, Merkel, na época. Então, essa altura já era para questões de segurança estarem tratando disso aí também. Né? E aí eu desculpo, Peregrino, a partir daquele nosso debate na sexta-feira, Janaína, né, que o governo anterior fez um acordo, aí eu fui lá dar uma investigada melhor, né, um acordo da União, foi nem do governo ou da presidente, da União, com a Microsoft, com a Google, para que os sistemas do Estado brasileiro passassem a estar alocados nessas plataformas. Significa dizer que os dados das pessoas, os dados do serviço público, os dados nossos, as nossas decisões, e aí nós estamos falando aqui de estratégia, está tudo lá, né, passam a estar em nuvem. Nuvem não é nada, nuvem são servidores em rede, né? E esses servidores podem estar aqui no Brasil como pode estar na Islândia. Nós tivemos vários casos na justiça brasileira que era preciso investigar algum crime, algum processo, e aí o WhatsApp dizia, eu não posso informar porque a minha tecnologia não permite, porque o meu servidor está num país que não está sob jurisdição do Brasil, e tem argumentos assim. Ou seja, então a sua soberania é reduzida, é limitada por esses tipos de argumentos. Quando a gente está falando de soberania, não dá para falar de soberania, meu caro Carmona, sem entrar nesse debate. Sem entrar no debate das redes, sem entrar nos debates das plataformas, sem entrar nos debates onde é que estão os dados públicos. Né? E hoje, não é só a nossa FINEP. A partir desses acordos, tem 170 órgãos brasileiros, a maioria da justiça, tribunais de justiça, que a partir dos acordos passaram a fazer adendos, anexos com a Microsoft e alguns outros com a Google, prefeituras, o Superior Tribunal Federal, a Câmara dos Deputados. E os nossos dados, e os dados políticos, os nossos debates, os nossos segredos, está tudo colocado em nuvens, sabe-se lá onde.
Outro dia eu estava vendo um debate no Congresso americano, os americanos entendem muito disso, então como eles entendem muito disso, eles acharam que o TikTok, que é chinês, estava espionando os americanos através dos cidadãos americanos. Eles entendem muito disso, então eles devem ter seus motivos para achar isso, né? E aí eu assisti um debate na Câmara, numa dessas investigações no Congresso americano, em que o representante, né, o diretor do TikTok nos Estados Unidos, foi interrogado: onde é que estão os dados dos cidadãos americanos? E aí esse diretor respondeu: estão num servidor nos Estados Unidos, de uma empresa dos Estados Unidos. É claro que pode ter um backup na China, na boa, mas pelo menos ele teve esse cuidado de dar esse tipo de resposta. Os caras, não sei se ficaram muito satisfeitos, mas, em suma, o que eu queria levantar, né, quando se fala de segurança, de cibersegurança, nós temos até uma estratégia de cibersegurança, que eu não sei realmente se o nosso governo atual, se o governo brasileiro atual está preocupado em rever isso, porque são estratégias passadas, e se está preocupado em rever esses acordos, porque também são acordos passados, que nós estamos aqui, a própria FINEP está aqui, apenas implementando decisões que já foram tomadas anteriormente. Mas creio que, se estamos falando de segurança, estratégia industrial de defesa, além de todas as questões tecnológicas, desenvolvimento da tecnologia, desenvolvimento de indústria, todo mundo aqui está cansado de saber, não está aí, né? Estaria falando para convertidos, né? Mas que esta questão precisa entrar num debate sobre segurança nacional, e assim como o GPS brasileiro é necessário que pelo menos os dados públicos, para não falar dos outros, mas os dados públicos sejam colocados em nuvens de empresas públicas, seja o SERP, o DataPrev, Rede Nacional de Pesquisa, ficar tudo disputando aí para ter um espaçozinho no mercado. Eu entrei na página do SERP, o SERP tem uma nuvem. Mas aí ele está dizendo: olha, por que que é melhor estar na nuvem do SERP? Ou seja, ele está disputando o mercado. E aí, quando o governo tem um acordo com a Microsoft, fica difícil disputar esse mercado pelo CEP. Quando deveria ser, não tem que disputar mercado, é compulsório que dados públicos fiquem em servidores públicos. Isso não era para ser uma discussão. Foi isso, obrigado, Peleguino, pela oportunidade que você me deu aí, né, nesse debate. Obrigado. Eu vou seguir aqui a nossa metodologia de ouvir a plateia que está remota e que já fizeram perguntas aqui. Eu vou ler as perguntas, vocês que estão na mesa. Eu vou convidá-los a, em 2-3 minutos, comentar qualquer pergunta, ou todas as perguntas, ou mesmo o comentário que o Marcos Dantas fez, tá? Porque o tempo nosso é acabar por volta de meio-dia, pode ir até meio-dia 20, meio-dia 15, mas também não devemos estourar muito, porque temos o almoço e temos a parte da tarde com debate sobre financiamento. Então vamos lá, eu vou ler. Vocês anotem, porque vocês escolhem o que vocês vão responder. O Ali Camel, ele é do IPQM, da Marinha. Ali Camel, IPQM da Marinha. Vemos um grande aumento de investimentos públicos e parcerias para o desenvolvimento de ciência, tecnologia e inovação, algumas envolvendo países estrangeiros. Entretanto, salvo melhor juízo, na prática, além do tradicional acesso do Brasil à tecnologia apenas no papel de cliente e usuário, há dificuldade de retenção no país de talentos nacionais formados nessas parcerias e a defesa de nossas empresas contra o assédio dos grandes conglomerados globalistas. O que vejo é que estamos gastando nossos impostos para depois uma empresa estrangeira com maior poderio econômico comprar o que desenvolvemos, os nossos talentos, inclusive as nossas empresas, aumentando a dependência, matando nossa engenharia. Como mudar este quadro somente com as políticas de financiamento público sem controle efetivo do retorno do investimento à sociedade? Essa é uma pergunta. Girão, Márcio Girão. Excelente apresentação, principalmente enfatizando a necessidade de termos rotas tecnológicas para apoiar a aquisição de tecnologia, a exemplo do GPS. Várias aplicações, em especial da inteligência artificial, dependem fortemente de computadores de alto desempenho. O Sinapad está preparado para apoiar a indústria de ICTs nacionais nesse sentido? Miriam Pérez. A área internacional da FINEP trabalhará na verificação de parcerias para contratos offset, transferência de tecnologia, para os casos
os casos em que se mostrar a melhor opção, considerando a notícia recém-divulgada de que o Banco do Brasil deixará de financiar e investir na indústria de defesa, a FINEP, via FNDCT ou não, poderá cuidar da gestão desses ativos, substituindo o Banco do Brasil, dado que o fomento à indústria de defesa é um dos pilares do desenvolvimento industrial? Washington Dias. Como ficará o desenvolvimento do complexo industrial responsável pelo ciclo do combustível nuclear, com o condicionamento da ONU de que o Brasil assine os protocolos adicionais de 1997, que facilitam o acesso dos inspetores da Agência Internacional de Energia Atômica à área sensível das empresas estratégicas do setor nuclear? Como fica a questão da autonomia nacional frente às exigências e restrições que são impostas pela Agência Internacional de Energia Nuclear, que inviabilizam o desenvolvimento de um complexo industrial nuclear independente? Ali câmbio de novo, PQM. Hoje, as maiores reservas do mundo de minerais de alto valor tecnológico, como o nióbio, encontram-se no Brasil e na Amazônia, em especial Roraima, porém localizadas em grande parte em áreas de preservação ambiental ou reservas indígenas. Notadamente, observa-se que a Amazônia, por conta da preservação ambiental, o Brasil não vem dando a devida prioridade à atenção para aquela região, podendo se estender este raciocínio para a exploração da nossa Amazônia Azul, cujas riquezas que representam o futuro do país vêm sendo saqueadas por agentes diversos, inclusive estrangeiros. Não se deveria fazer uma reflexão maior contra essa polarização ambientalistas versus desenvolvimentistas, que só está levando o Brasil a não tomar posse e explorar de forma sustentada o que é seu? Não seria a hora da academia utilizar outros índices de mensuração da qualidade de nossas pesquisas acadêmicas? Salvo melhor juízo, com os critérios que vêm sendo considerados hoje, hoje se preocupa mais em publicar papers em revistas estrangeiras para se atingir desempenho e angariar recursos e bolsas, por exemplo, do que realmente desenvolver ciência e tecnologia nacionais aplicadas no país. A última. Wilson Antônio Leles, bom dia. Obrigado pelas palestras esclarecedoras. Como migrar a tecnologia desenvolvida para o BID, para a base industrial de defesa, ao setor industrial? Entendo que as tecnologias da BID são preservadas por motivos estratégicos. Bom, só as perguntas. Bom. Janaína. Vou precisar, a gente tem agora a reunião de diretoria da FINEP, então vou precisar sair mais cedo, mas eu queria agradecer a todos os debatedores, dizer que eu acho que foi um debate muito produtivo, que vai permitir que os debates da 5ª Conferência em torno da Base Industrial de Defesa e Segurança ganhem bastante amplitude, consigam realmente atender aos objetivos da gente conseguir alcançar o desenvolvimento nacional com soberania, que eu acho que é o ponto central da fala do conselheiro, do Marcos Dantas, né? Esse assunto foi bastante discutido no Conselho de Administração da FINEP e eu fico feliz que a gente possa encaminhar isso através dos debates da 5ª Conferência. Agradecer ao Peregrino, né, pela liderança aqui nos debates, e agradecer a todo mundo e pedir desculpas que eu vou precisar sair. Muito obrigado. Obrigado, Janaína. Boa reunião. Eu queria, então, vamos fazer o seguinte, inverter a ordem da mesa. O Carmona começa, eu vou dar uns 3 minutos, tá, Carmona? Eu aviso para a gente ficar dentro do tempo delimitado. Depois o Fábio, depois a Perpétua e depois o William, beleza? Se alguém da plateia aqui quiser, pode interpelar, pode abrir, pode levantar. Tem 2 inscrições... Por favor, depois dessa rodada, a gente vai dar a palavra ao Márcio, ao Rodrigo e aqui também. Né? Aqui também, por favor, anote. Então, vamos lá. Calma. Bom, eu vou aqui fazer comentários bastante telegráficos, né, em função da escassez do tempo. Né? Primeiro, no que diz respeito à pergunta do nosso amigo do IPQM, né, que dialoga, de fato, com essa preocupação nossa, né, sobre a desnacionalização de empresas e tecnologias críticas do país. Né? Primeiro o seguinte, que eu creio, né, e eu coloquei isso naquela parte de proposição, nós precisamos, né, e isso nós estamos fazendo, Pelegrino, um estudo, inclusive no âmbito do SEBRE,
sobre o problema de como os países hoje no mundo estão reformando as suas legislações de proteção das tecnologias críticas nacionais. Hoje você tem uma onda mundo afora, né? No caso dos Estados Unidos, muitos dos senhores certamente conhecem, uma instituição do Departamento de Tesouro chamada Commission of Foreign, Foreign Investment of USA, né? Que é exatamente uma estrutura que julga os investimentos externos predatórios à sua economia nacional. Eu penso, né, e esse é um estudo que nós estamos tentando desenvolver, que o Brasil, a exemplo do que muitos países do mundo estão fazendo, deveria revisitar a sua legislação de proteção de empresas e tecnologias críticas nacionais. Fica aqui a dica de uma questão importante, né? E outra questão que ele falou sobre retenção de talentos, quero também chamar a atenção aqui, que um dos 10 programas do MCTI, ele busca exatamente endereçar o problema da repatriação de talentos, né? Através de bolsas que serão operadas pelo CNPq. Bom, a respeito da outra pergunta sobre o problema do combustível nuclear e tentativa de nos impor uma adesão nefasta ao chamado protocolo adicional do Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares, isso é uma pauta antiga, né, dessas estruturas globalistas, dessas estruturas das agências internacionais, e nós vemos agora o recrudescimento dessa pressão, né, como eu coloquei aqui num determinado slide. Sem dúvida, isso tem como objetivo exatamente buscar interferir sobre o nosso conhecimento, sobre a nossa propriedade intelectual, sobre nossos segredos industriais que permitem que o nosso programa nuclear seja um exemplo, né, de maior desenvolvimento do ponto de vista dessa área. Então, de fato, nós precisamos nos preparar para isso, que de fato não é uma questão técnica. É uma questão de natureza geopolítica relacionada ao cerceamento da capacidade brasileira de desenvolver a sua própria capacidade de defesa. E, por fim, essa questão dos minerais estratégicos, também nós temos debatido aqui, é uma questão da mais alta importância, né? Nós, inclusive, a FINEP, ela tem procurado se envolver nessa questão, né, porque o problema hoje da transição energética, né, hoje, em particular, ela tem uma dependência crônica dos minerais estratégicos. Nós, brasileiros, conhecemos muito pouco o nosso subsolo, essa é a realidade, né? Há décadas que nós não desenvolvemos pesquisas de conhecimento geológico do nosso subsolo, e nós que, teoricamente, temos uma grande riqueza minerária, temos um pequeno conhecimento sobre esse, que é, digamos assim, uma das maiores bases para o desenvolvimento da reindustrialização brasileira, que é exatamente a utilização desses minerais estratégicos em proveito do desenvolvimento nacional. Obrigado. Obrigado, Carlos. Deixa, antes, o Fábio vai falar. Mas eu queria só perguntar uma coisa. Tem-se falado muito da tecnologia quântica como uma tecnologia capaz de impedir a invasão das redes dos países, que China e Estados Unidos já fizeram praticamente, estão bem avançados nisso, nas tecnologias de comunicação da internet. E o Brasil ainda não começou, parece, pelo jeito. Fala sobre isso um pouquinho, porque isso foi mencionado também em reuniões na FINEP. Então, vou continuar aqui nas quânticas. Existe uma rede quântica, né, que ela pode ser usada para proteger, e existe a tecnologia do que a gente chama criptografia pós-quântica, que é uma rede clássica, mas que é resistente à computação quântica. Então, o CBPF, por exemplo, ele tem um grupo trabalhando com rede quântica. Né? No LNCC, a gente tem um grupo trabalhando com criptografia pós-quântica. São duas tecnologias diferentes. Então, as duas técnicas podem ser usadas. A vantagem da pós-quântica é que você usa com o que tem hoje, né? E a quântica, você precisa desenvolver uma nova tecnologia, mas tudo é importante. Bom, quanto às nuvens computacionais, pleno acordo, né? Assim, na verdade, eu conheço várias instituições que eles falam que estão proibidas, instituições federais, estão proibidas de comprar storage, discos para armazenar dados. Eles são obrigados a colocar na nuvem. Isso é realmente muito ruim dessa forma. Eu entendo que deveríamos ter várias nuvens brasileiras, até para ter concorrência,
né? Porque se você tem uma nuvem só, um lugar só, como eu falei, tem que ser distribuído. Bom, voltando aqui, o LNCC ele faz esse sistema de certa forma de nuvem, a gente armazena, mas é pouca coisa que a gente armazena para pesquisa, e a gente processa dados. Processar dados é muito mais caro que armazenar. Tá? Então a gente pode armazenar também, é muito mais barato armazenar. O que a gente faz, porque armazenar você gasta energia para escrever e para ler, né? E fica lá armazenado. Agora, quando você está processando, o consumo de energia é altíssimo. O número de chips de processador que você precisa para processar é muito maior. Então a gente faz esse serviço de processamento. E tem vários depoimentos, gente que, por exemplo, pesquisadores brasileiros que rodavam fora do Brasil, e aí ele falava assim, ah, eu tinha que dividir a patente lá com outro país, tinha que fazer, né? E tem várias patentes que foram desenvolvidas através do supercomputador lá, que está em Petrópolis. Bom, mudar o quadro quanto à retenção de talentos. Né? Assim, a gente forma talentos bons em várias áreas e eles vão para fora. Né? Em criptografia, segurança, em inteligência artificial, em várias áreas, em quântica, o pessoal vai para fora. Então, se a gente forma talento, eles vão para fora, eles dão aula numa universidade fora, eles trabalham em instituições fora, eles desenvolvem as tecnologias que nós compramos, né, os nossos alunos, de forma geral. Então, quer dizer, o único problema é reter essas pessoas aqui. Né? Isso, graças a Deus, está sendo trabalhado para reter esses talentos. O Sinapad, se ele está preparado para atender? Bom, recentemente tem havido um grande investimento no Sinapad. A Petrobras investiu agora no Santos Dumont, ano passado, 100 milhões. Eu anunciei aqui que a gente ganhou um edital de 50 milhões. O ex-diretor da FAPESP, o ex-diretor do LNCC, né, em São Paulo, também ganhou o edital, porque assim, o edital é 50 milhões em São Paulo, 50 milhões fora de São Paulo. O ex-diretor do LNCC, o Pedro Dias, ganhou também 50 milhões. Então, os dois editais foram ganhados pelo pessoal do LNCC. Então, já são 200 milhões investidos em computação para o Brasil, para pesquisa. O INPE vai receber, ao longo dos anos, mais 200 milhões. Então, vão ser 400 milhões investidos de forma distribuída. Isso não significa que eu tenha esses 400 milhões para rodar em uma máquina um programa de IA. Tá? Então, precisa aumentar esse aporte, apesar desses 400 milhões distribuídos. Precisa ter uma máquina, uma única máquina de 400 milhões, mas estamos trabalhando nessa direção. Então, o Sinapad, o Sistema Nacional de Processamento de Alto Desempenho, ainda tem muito para melhorar e a gente está trabalhando nisso. E quanto publicar, né, que as pessoas, mas a gente só está publicando para jornais. Bom, existem outras áreas, né? Por exemplo, nos institutos de pesquisa do MCTI, nós temos o cargo de tecnologista. O tecnologista ele não precisa publicar, mas ele tem que desenvolver uma tecnologia. Então, por exemplo, se ele faz uma parceria, por exemplo, nós temos um tecnologista lá do LNCC que tem uma parceria com a Marinha, através do CEFAM, e ele usa inteligência artificial para melhorar o condicionamento físico dos atletas que vão para as Olimpíadas, os nossos atletas. Então, ele não precisa publicar. Ele já ganhou um pontinho dele lá que ele está fazendo a função dele. Então, existem, depende da área, isso não é só aqui no Brasil, não é só... A NASA existe também esse cargo de tecnologista, em vários national labs, eles têm esse viés. Né? Então, existem outros caminhos. Tá? Mas é claro, se a pessoa seguir uma vida totalmente acadêmica e trabalha uma coisa totalmente teórica, ele vai ter que publicar. É isso, obrigado. Obrigado, Fábio. Perpétua, por favor. Muito rapidamente, sobre os dois temas da desnacionalização e da questão do programa nuclear brasileiro. Eu penso que a desnacionalização de empresas e a manutenção e repatriação de talentos, eles se comunicam. É preciso ter uma política de Estado para isso. Vejam, foi colocado aqui, e nós estamos, inclusive, colocando como um dos grandes feitos da FINEP, do governo federal, o financiamento para novas tecnologias da indústria. Como já fizemos também em outros momentos.
A Embraer só é o que ela é hoje pelo investimento do Estado brasileiro. E assim outras empresas vão conquistar espaços como esse. Então, se a gente investir o dinheiro público, tanto nas empresas, no desenvolvimento de tecnologias, e investimos dinheiro público na formação de trabalhadores, peraí, aí depois nós vamos deixar levar? Tem que ter uma política para isso. Para mim, isso é muito claro. É uma coisa está completamente ligada à outra. Eu me lembro que no governo anterior, e já no nosso governo, eu discutia com personalidades do Estado brasileiro que poderiam ter uma força para resolver um pouco aquele problema da Boeing aqui no Brasil, levando muitos engenheiros nossos. E um e outro tinha uma compreensão, isso é disputa entre empresas. Eu disse, como assim? Disputa entre empresas. E a soberania? E o fato de estarem levando tecnologias que nós bancamos, que nós financiamos, que nós pagamos. A BIND entrou na justiça, inclusive, com relação a isso. Para mim, tinha que ter sido também uma ação do Estado brasileiro. E, na minha opinião, tem que ter regras para isso. Do jeito que tem regras para o financiamento das ADs, é preciso a gente incluir aí alguns capítulos na legislação sobre essa situação. Desde obrigação de ambas as partes, como também incentivos para você manter e trazer trabalhadores. Sobre a questão do programa nuclear brasileiro e aí as regras da ONU, para mim, tem coisas que são muito claras na minha cabeça. Desde a época da prisão do almirante Otton, que eu rendo a ele todas as minhas homenagens, aquilo não passou de uma vingança lá de trás de um país ou outro que nunca se conformou do Brasil dominar essa tecnologia e ter o seu programa nuclear brasileiro. E logo depois, quando a gente foi fazer as discussões com a França, eu me lembro que eu acompanhei em partes a disputa e a guerra que foi com o governo brasileiro para impedir aquele acordo. Nós fomos lá, mostramos a nossa soberania. Embora eu também acredito que a França não fez porque queria dar isso para o Brasil. Só fez também porque sabia que em algum momento a gente ia conseguir, porque a gente já dominava o combustível nuclear. Essa parte eles não estão nos entregando. Essa parte a gente sabe, essa parte a gente faz. E, nesse sentido, quando você olha, é uma outra imposição através de organismos internacionais para cima do Brasil. O Brasil não pode aceitar, de forma alguma. Assim como eu acho que não deveria ter aceitado lá atrás as regras do Tratado de Não Proliferação. Para mim, quando você discute soberania, você precisa saber em que pontos você vai ceder ou não. E acho que isso tudo tem uma relação. Obrigado, Perpétua. William. Vou endereçar aqui algumas perguntas. A primeira, do Ali, da IPQM, né? Ele falou, por exemplo, um tema importante, né? Preocupação de você conceder subvenção econômica, então o Estado está colocando recurso numa empresa, recurso público, bem nobre, depois a empresa ser adquirida ou passar o conhecimento para outro lugar. Como é que a gente está se protegendo com relação a isso? A gente tem nesses contratos, porque a subvenção ela é um instrumento que você pode usar de diferentes formas. Uma coisa é você dar 1 milhão num projeto, você faz menos exigências. Outra coisa é você dar 100 milhões, 200 milhões, como nessas chamadas mais recentes. Então, nós fizemos algumas alterações no contrato, com o apoio da nossa área jurídica, para proteger certas movimentações. Então, por exemplo, a propriedade intelectual, a empresa que é beneficiária desse contrato, ela não pode fazer o que ela quiser com isso, ela não pode ceder, ela tem que pedir anuência para a FINEP, em alguns casos até a posição do MCTI. Então, essa é uma forma de proteger esses movimentos. Então, isso é um primeiro ponto. Outra coisa é que a própria lei, né, da 12.598 das EEDs tem seus mecanismos também de proteção com relação ao capital dessas empresas. A pergunta da Miriam, agradeço pela pergunta, falou sobre parcerias offset e depois a parte do Banco do Brasil. Sobre parcerias offset, isso depende muito de como que a compra é feita, né? No caso do SGDC, por exemplo, estratégia gestacionário, estava previsto na legislação, né, em todo o mecanismo lá estratégico, de ter transferência de tecnologia. Então, a FINEP participou disso e conseguiu conceder recursos para empresas que hoje estão participando de projetos mais complexos. Então, isso é uma coisa que pode acontecer sim, a FINEP pode gerenciar ou atuar esses recursos de offset. E sobre a participação do Banco do Brasil, a FINEP pode trabalhar com parte do que o Banco do Brasil faz, né? Agora, questões aí que o Banco do Brasil atua, por exemplo, de mecanismos de exportações, ou um crédito mais de capital de giro, isso aí realmente a FINEP não consegue fazer. Mas financiamento e inovação, sim, a gente pode atuar dentro dessa seara.
Aí a pergunta do nosso colega Wilson, né? Obrigado, Wilson, pela pergunta, sobre como você migra nessas tecnologias da BID para o setor industrial. Isso faz parte do processo, né? Como até o próprio Carmona mostrou no trabalho da Mazzucato, aquelas tecnologias que hoje são usadas no iPhone vieram de pesquisas, de trabalho na área de defesa. O que precisa é um pouco de tempo, porque primeiro você tem que ter, essas tecnologias têm que maturar. A própria internet é uma tecnologia que depois migrou, né, para o setor industrial, para a sociedade de forma mais ampla. Então tem que ter a dualidade, parceria, às vezes a própria consolidação de empresas ajuda e, finalmente, você tem que ter abertura também para que mais empresas estejam participando da BID. Né? Por exemplo, a WEG é uma empresa de estratégia de defesa, talvez nem todos saibam disso, mas ela atua também. Então isso faz com que ela leve alguns conhecimentos e parceria com empresas de defesa para o setor dela industrial. É isso, por enquanto. Obrigado. Vamos aos inscritos aqui no auditório. O Márcio. Bom dia a todos, sou Márcio Migon, sou analista no BNDES. Eu gostaria de parabenizar todos os panelistas aí, em especial a FINEP, pelas grandes realizações e entregas feitas até aqui. Como funcionário do BNDES há 20 anos, acompanhando principalmente Embraer, é importante a gente registrar aqui que há vários desafios realmente do ponto de vista do banco, seja a partir do Banco Central, seja a partir de outras regulamentações, inclusive outras influências por captações, enfim, existe um sem número de restrições que modulam a nossa atuação. Agora, isso não impediu que o BNDES investisse, por exemplo, na retenção da planta de polibutadieno da Avibraz. E hoje a gente tem um problema de crédito, que é sabido, em função da condição atual da companhia. Então, acho que os desafios, como foram colocados aqui, são muito complexos. Como pode ser visto aqui, acho que a maioria que está nessa sala é de convertidos. E os desafios continuam sendo enormes. Por quê? Porque, apesar de todas as novas legislações, ainda não há um consenso na sociedade brasileira como um todo da importância de tudo aquilo que estes que estão aqui nessa sala e presentes aqui nessa conferência, nesse painel, atribuem, que é a relevância produtiva e tecnológica de se investir nessa indústria. Então, eu realmente fico muito feliz com esse movimento, acho muito bacana toda essa concertação, toda essa articulação, essa união de atores. Acho que temos poucos representantes da indústria aqui, gostaria de ver mais representantes da indústria, e dizer que o BNDES na exportação, é só para pegar esse último gancho que o William colocou, os volumes de recursos necessários a se financiar exportações não se comparam com os volumes de recursos necessários para se financiar a inovação, nem do ponto de vista do volume propriamente dito, nem da ponderação por esse volume no tempo de repagamento que esses recursos precisam voltar. Então, o BNDES, como um banco de fôlego de longo prazo, eu tenho certeza que ele está pronto e disponível para suprir certas lacunas, inclusive nesses produtos de garantia à exportação e em outras situações de exportação. Agora, por outro lado, é de uma extrema complexidade você exportar para zonas que já estão conflagradas durante a conflagração e você vê o seu logotipo lá explodindo na hora que a bomba cai na outra ponta. Então, acho que é importante, pegando a liberdade aí que o Peregrino deu, eu não falo aqui em nome do BNDES, falo aqui em meu próprio nome, sou analista da casa, não tenho mandato nenhum para falar pelo banco, mas acho que a gente precisa refletir, se desapegar às vezes de alguns dogmas, né, e de algumas verdades e perceber que essas verdades elas andam no tempo, são possíveis sim de serem adaptadas e evoluírem. E por último, o outro fundo de corporate venture que o BNDES tem para além do fundo com a Embraer é um fundo com a Qualcomm, inclusive com o patrocínio do MCTI, em função de mudanças da legislação da lei de informática, e que também está andando com bastante ênfase. Então, acho que fundos de corporate venture podem ser um bom caminho para a gente tratar das várias angústias e preocupações que aqui foram muito bem colocadas. Muito obrigado, Peregrino. Parabéns mais uma vez aí pela condução e pelo que você está proporcionando a gente. Obrigado. Obrigado, Márcio. A gente tem muitas pessoas ainda na rede. Eu não sei quantas indústrias tem, mas então não é só esse plenário aqui. Vamos lá, vamos ouvir as três perguntas, depois eu vou rodar na mesa de novo. Aí a gente vai almoçar, tá? Tem almoço aí. Para quem está aqui, né? Boa tarde a todos. Eu sou Rodrigo Costa, sou analista da FINEP. Antes de mais nada, eu queria também dar os parabéns por mais esse evento que a gente está realizando e, como sempre, um evento que eu considero de alto nível e espero poder ver muitos de vocês também participando dos demais eventos que já estão programados.
O que eu queria trazer aqui, já que nós já temos algumas coisas feitas e muito, muito caminho ainda por concretizar, por trilhar, e é um caminho contínuo, era colocar uma consideração para ouvir a posição da mesa, sobretudo a partir de um comentário que foi feito no início dessa apresentação, quando trouxeram um conceito que é da indústria armamentista, e a gente está aqui trazendo uma ideia de trabalhar a base de defesa, a indústria de defesa brasileira. Eu acho que talvez fosse também importante a gente fazer um trabalho em cima de conceitos, em cima de uma conscientização de formadores de opinião e de lideranças do Brasil, em cima desta compreensão, porque a questão da defesa ela é muito mais ampla, é muito mais abrangente, e ela passa, inclusive, por uma questão de conscientização, não só das nossas lideranças, mas também uma conscientização popular. Eu acho que esse também seria um trabalho que mereceria receber alguma atenção. Eu só queria colocar essa consideração para ouvir a posição dos representantes aqui da mesa, o que, que eles acham a respeito desse ponto de vista. Obrigado. Obrigado, Rodrigo. O próximo é aqui. Fale seu nome. Boa tarde a todos. Sou Emanuel Marvan, sou oriundo do Passaporte Universitário, estudo na Uni La Salle e faço relações internacionais. Primeiramente, achei muito interessante a palestra, todos que falaram, muito relevante. Eu ainda estou no início da graduação, então ainda estou estudando um pouco sobre. E deixo aqui uma pergunta para o professor Fábio. Uma curiosidade que eu queria tirar dúvida. Para termos tecnologias próprias, teríamos que superar as tecnologias de demais países desenvolvidos? E como faríamos isso? Temos tecnologia ao menos suficiente para tornar isso viável? Isso perante as tecnologias que já estão implementadas e maioria são estrangeiras? Obrigado pelo espaço. Obrigado. Então vamos rodar. Então, vou passar a palavra ao contrário agora. O William, Perpétua, Fábio, Carmona. Perfeito. Primeiro, agradecer, Migon, aí, para suas considerações. Né? Trabalhamos aí juntos, aí, inclusive, Nova Era Defesa, formação junto, BNDES, FINEP e o fundo da Qualcomm. Né? Acho que a gente tem aí muita coisa para celebrar. Né? O Rodrigo, endereçando sua pergunta sobre essa conscientização. Acho que esse é um trabalho de longo prazo para ser feito, né? Para mostrar que, de fato, você tem que ter várias preocupações, né? Não é só armamentista, né? Indústria armamentista, né? Indústria de defesa, você tem muitos sistemas, você tem que ter toda uma mostra para a sociedade que tem tecnologias que são duais, né? Ou seja, elas são de interesse para o cidadão, para a segurança pública, e que muitas vezes, né, você tem que fazer a sua proteção para não utilizar. Esse é que é o grande ponto, né? Acho que falar muito da dissuasão, acho que esse acho que é um elemento importante que a gente vê que é importante colocar, porque você precisa se proteger, é como um seguro. Acho que tem várias formas de você levar para a sociedade que esse investimento é necessário. Porque é muito fácil falar, né? A gente tem fome, tem outros problemas e deixa isso para depois. Só que cada um que tem um ativo, você pode ter um carro, você pode ter uma casa, precisa proteger ela, né? Além de se alimentar, além de tocar o seu dia a dia. Então, como o Carmona mostrou, os ativos do Brasil são enormes, né? Como é que você protege uma área desse tamanho, uma população desse tamanho, né? E uma riqueza desse tamanho? A gente não pode ser ingênuo, né? Quer dizer, você precisa ter essa capacidade de defesa. Acho que esse é um grande ponto para ficar claro aí que não é, né, uma questão de ser uma política de estar mais beligerante ou de uma outra forma, mas é algo que a sociedade precisa ter, é obrigatório, né, quase, na minha opinião. Obrigado. Perpétua. Bem, quero parabenizar, viu, Fernando, a FINEP, por esse grande momento de estar fazendo a grande discussão, de estar fazendo com que as instituições e todos nós aqui façamos o debate acerca da soberania nacional. E isso envolve tecnologias, isso envolve financiamento de empresas, isso envolve financiamento da BID. Eu me lembro que, quando eu saí lá da CEPROD, do Ministério da Defesa, nós, CEPROD e o próprio ministro, assinamos com o BNDES um acordo de parceria para o financiamento da base industrial de defesa. A gente repassaria para o BNDES, no período, as tecnologias críticas, as necessidades e as empresas voltadas para isso. Porque se a gente tem esse olhar aqui,
Aí você tem que ver os bancos responsáveis, que têm os instrumentos de financiar, ter esse olhar também. Eu penso que a gente precisava ainda avançar na área da segurança, com esse mesmo olhar que a gente tem hoje para a defesa e as empresas de defesa, porque são empresas de defesa e segurança que se comunicam, que na maioria das vezes oferecem os mesmos equipamentos com pequenas mudanças. Então, se a gente levantar hoje todo o orçamento para compras de equipamentos, de instrumentos para segurança nos estados brasileiros, para onde está sendo direcionada as compras desses equipamentos? Penso que tem que fazer uma discussão sobre isso, linkando com a BID, com as empresas nacionais. Se a gente perguntar hoje para os cidadãos comuns, ou fizer uma pesquisa, e você acha que é importante o Brasil investir em satélites? Ou é melhor essa grana aí a gente financiar, trazer uma grande empresa, uma grande indústria internacional para gerar emprego e renda no seu estado? As pessoas vão optar pela segunda questão. Mas é porque a gente não educou a sociedade para esse debate sobre soberania, sobre defesa nacional. Eu, encerrando aqui, eu digo o seguinte, eu lembro que eu abri um congresso, um seminário internacional de defesa que nós fizemos na comissão, lembrando o seguinte, os assuntos de defesa, os assuntos de soberania nacional, eles não são assuntos apenas de interesse dos homens ou mulheres de fardas. Eles são interesse de toda uma sociedade. Está aqui as indústrias, está aqui a academia, está aqui as financiadoras discutindo. A gente precisa fazer com que a sociedade como um todo compreenda essa necessidade e a importância dessa discussão e desses investimentos. Muito obrigada. Obrigado, Perpétua. O próximo, Fábio. Bom, o Márcio Migon, ele fez comentário, né? Sim, é necessário, como a Perpétua colocou, converter a sociedade, a população, né? A população tem que entender essa necessidade. O Rodrigo também colocou sobre a defesa, né? A defesa é o melhor ataque, Rodrigo, então é importante investir na defesa. E respondendo a pergunta do Valadão, né? Sim, nós temos diversas tecnologias, nós temos pessoas altamente qualificadas, como eu citei, nossos alunos vão para fora e desenvolvem tecnologias que nós compramos muitas vezes, caríssimo. Então, as pessoas vão, em geral, onde elas têm melhor oportunidade. A questão é que nós temos que fomentar aqui o ambiente e ter oportunidades boas. As pessoas têm que sentir que é um lugar bom para eles ficarem, né? Assim, a violência, esses problemas que nós vivemos, atrapalha o turismo, atrapalha a pesquisa, atrapalha tudo, né? Por isso que o primeiro slide eu coloquei primeiro, a gente tem que organizar dentro de casa. E assim, quando você desenvolve uma tecnologia, por exemplo, computador quântico, às vezes vai ser desenvolvido lá fora de um jeito, a gente vai usar uma outra tecnologia que vai atingir o mesmo objetivo, né? Às vezes você acaba desenvolvendo uma coisa a mais. Por exemplo, o submarino nuclear. Tem coisas ali dentro que é tecnologia puramente nacional e não se sabe lá fora, né? a não ser que esteja numa cloud, como que foi feito aqui dentro. Né? Isso é uma, você vê, cloud é uma forma barata de saber como é que faz um submarino nuclear. Né? Então, realmente a gente tem que se preocupar com essas coisas. Obrigado. Obrigado. Próximo, Carmona. Bom, agradecer aqui e parabenizar o seminário de hoje, que realmente acho que cumpriu todas as expectativas. Né? Eu acho que nós tivemos aqui uma discussão bastante abrangente, né? Comentar também aqui, diretamente as pessoas que levantaram questões. Primeiro, comentar aqui o Mignon, né, do colega do BNDES. Né? Eu disse aqui na minha fala a importância do BNDES entrar de uma forma decisiva na área de defesa. Né? Eu tive a honra de representar, inclusive, o presidente Pancera no seminário que o BNDES fez no mês de setembro sobre a questão de defesa. Foi um seminário muito importante, né? Que marcou, né? O auditório cheio do BNDES marcou essa retomada do BNDES na área de defesa, então isso é de altamente significativo, assim como na última quarta-feira, né? Quarta-feira da semana passada, eu também tive a oportunidade de estar lá no Vital de Oliveira, no navio de pesquisa Vital de Oliveira, no lançamento do BNDES Azul, né, que também foi um grande movimento em torno da retomada da indústria naval, né, que a gente sabe a importância e que, infelizmente,
se jogou a criança com a água do banho, né? Ou seja, em nome de supostamente combater a corrupção, se destruiu a tentativa da gente retomar a indústria naval. Então esse é um outro problema central do ponto de vista da estratégia nacional. Bom, e por fim, um comentário rápido sobre o que disse o Rodrigo Costa, né? De fato, né, o problema da percepção dos brasileiros sobre as ameaças que nos cercam no mundo contemporâneo, ela é muito difusa, é muito pequena, né? A Perpétua citou aqui, aliás, eu acompanhei bastante a atuação da Perpétua como deputada nessa área de defesa nacional. E a gente se lembra, né, Perpétua, como no âmbito da Câmara dos Deputados era uma dificuldade a regimentar ali deputados para lidar com questões de natureza estratégica. Então, se, digamos assim, numa instância mais onde as pessoas deveriam ter uma maior consciência sobre os grandes problemas nacionais, né, havia essa dificuldade, que dirá no brasileiro médio, né? Então, realmente, a dificuldade sobre a qual a gente tem que lidar, ela é muito grande, né? Por isso que eu acho que a ideia da gente conseguir difundir uma mentalidade de defesa no nosso país, né, sobretudo através da demonstração, né? E aí eu falo como professor de geopolítica, como demonstração do mundo que vem por aí, né? Eu acho que hoje todas as análises prospectivas mostram como um país como o Brasil, ele está diretamente submetido a um risco de ver ameaçado a sua soberania e a sua independência nacional. Então, o desafio de fazer chegar o brasileiro médio, né, primeiro as nossas elites pensantes e depois ao brasileiro médio, eu diria que é um dos grandes desafios, porque de fato a situação mundial ela tende a deteriorar fortemente, como a gente tem visto aí, e isso impactar diretamente sobre o projeto nacional, sobre a independência e a soberania nacional. Então, é isso. Muito obrigado. Queria agradecer, então, aos palestrantes. Muito obrigado pelas contribuições. Estão todas anotadas. O assunto não se encerra, infelizmente, nós vamos discutir e voltar. O objetivo da nossa metodologia aqui da FINEP de ter feito esses seminários por tópicos, é abrir essa caixa preta, o que é que é, né, industrialização, o que é segurança, o que é defesa, e trazer o público leigo para essa discussão. Esses 250 que estão nos rodeando pela internet, eles não são especialistas como alguns daqui são, nem tão pouco todos aqui. Eu, pelo menos, não me considero especialista em nada, mas participar disso cria-se sim uma consciência nacional do problema, não só da defesa, mas da importância da tecnologia para a nossa soberania. Então, eu queria mais uma vez agradecer, convidar a todos aqui no segundo andar a ter um lanche, um brunch, como se diz. Marco, quer falar? Pode falar. Eu não lhe dei a palavra. Perfeito. Eu até, para quem não conhece, embaixador Samuel Pinheiro Guimarães, um grande brasileiro, um intelectual de alto nível, sempre defendeu essa nossa área aqui, defesa, tecnologia. Eu acho que a gente deveria fazer um minuto de silêncio publicamente e demonstrar o pesar de sentir a falta dele. Éramos muitos daqui amigos dele, pessoais, e merece o nosso registro aqui. Eu pediria que todos fizessem agora um minuto de silêncio pelo embaixador Samuel Pinheiro Guimarães.
Vamos lá, então, vamos almoçar. Passado já todo dia para ver.